Fala, rapaziada, começando mais um episódio do Sevencast, certo? É um episódio mais que especial, junto com o maior tropão aqui. Tem mais de um time de futebol aqui dentro do estúdio. E é nóis. Fala aí, Rafa. É isso, tropinha, mais um episódio pra vocês. Tamo junto, muito obrigado. Desculpa pela demora aí, os caras demorou, entendeu? E é nóis, tamo junto. Jordan, Elizinho e Strong tá aí. E tamo junto, rapaziadinha. É nóis. Se apresenta aí pra quem não conhece vocês. Você. Vai, eu tô estranho. Cara, joga o microfone. Eu tô ali. Ele quer o jogo, tá? Ele é estranho. O Elis Felipe do caralho. Eu sou o Jordan, JJ. E aí, meu amigo. Eu tô energético aqui, velho. Não é o bebarrão fraquinho. Não é forte não, cara. Olha o bebarrão fraquinho aí. Não, daí. Não, não, não. Cadê, mano, né, gente? Troca, já começamos aqui, os caras não querem tomar um Royal sem... Nossa, velho, que madeira boa. Eu não vou botar energético, não. Boa. É? Madeira boa, ei, gostou da mesa? Gostei, dá pra jogar um dominózinho. Tropinha! Os cara não tá ligado que isso aqui tem que beber puro, tá ligado? Quem acompanha aí os caras e sabe que isso aqui é puro. Pode cachaceiros, né? Ei, é só uma dose aqui, pô. É, tem que tomar só uma dose, não vai ficar tomando toda hora. Que já acabou, é acho que já acabou já. Já acabou? Seu... Não, acho que acabou, sim, olha não, aí. Não, tu é louco, menino. Tem um pouquinho. Nossa, bem, bem pouco, né? Não tem como ver, não. Ver, não. Não vou abrir tua live no celular aí. Vou abrir. Joga o chat rapidão, Diego, só pra mim ver um bagulho. Só pra ver se estão me retindo. Dá pra jogar um dominó. Ih, o chat travou, eu acho, hein? Elezinho bebarrão. Ó a Luana ali. Elezinho gosta de beber uns drinks. Desce queimando, mas tu não sente o amargo. É. Entendeu? Deixa eu ver se tô bonitinho aqui, velho. É. Olha aí. Bando de cachaceiro. Fudeu, vai começar. Mano, aconteceu o que eu não esperava que ia acontecer, tropinha. Elizinho tímido. O ai, falador do Strong aí, não fala é nada. Vergonha. Nossa, o Strong se começar a falar, ele vai ficar bêbado. É, velho, o Strong vai falar pra caralho. O cara vem conversando com os Uber, com todo mundo. É, esse tá bonito, mano, bacana. Aí, não. Vem que ver por aqui, ó, joga nele aí. Hã? Não, mas esse microfone, deixa o microfone assim que vai dar ó, oh. Tá me sonhando aí, rapaziada. JJ, deram foco. Que é, véio, mas perguntei aqui, tipo, não, calma, bebê, só vou ver o chat, pode... Ah, beleza, chefe. Quer perguntas mesmo, mano? Ei, já pode tirar o chat, Diego, bora começar. É, mas que eu posso perguntar pra você também. Não, não é não, cara. É que não fica apresentado. Mas eu vou deixar o Elton começar. Eu pensei que o Rafa já tava com um caderno aqui, ele quer perguntar. Não, você vai fitas, mas o Elizinho tava meio... Não, pode meio falar das mulheres que ele pega, rapaziada. É. Não, de boa. Ei, tropa, vamos começar aí. Obrigado pela presença de todo mundo. Já compartilha, já bota a tag lá no Twitter, diferenciados no Sevencast, certo? E obrigado aí pela presença de cada um e compartilha tudo. E é isso, tropinha. Hoje nós vamos fazer umas perguntas aí, as que mais vocês querem saber, tá ligado? Eu tinha um cara que... Não, quero não. Quero tenta... Não. Não. Tenta o quê? Obrigado. Ai. Tenta... É, não, tenta ampliar não, o assunto, tá ligado? E é nóis. Vamos começar aí, mano, com... Vai, Elton. Travou, bebê. Vamos começar com o Strong Playboy de 2008. iPhone 2000. 2000. Nós vamos saber da história de cada um, certo? É isso. E vamos começar pelo Strong. Vai. Como ele chegou a conhecer até o Free Fire. Por que você tá aqui agora? Porque eu tô aqui? Não. Não. É que ele fez não, uma pergunta e ele tá aqui porque ele me conheceu. Não, ele quer saber da história e eu também, entendeu? Vai. Conta. Mano, minha história... Não, como é que tudo começou, como é que tu conheceu o Free Fire, como é que tu se dedicou pro Free Fire, como é que... É. Tá ligado? Tudo isso. Sim, sim. Rapaziada, já tô aqui, já tô. Ele. Não, eu tô aqui desde ontem. Eu pensei que a câmera... Eu sempre joguei no PC, tá ligado? Vai. Certo que lá vem a história. Eu sempre comecei jogando PC e tal. Aí eu vi... Eu tinha uma amiga que jogava esse Free Fire. Aí, tipo, um monte de amigo... Gatinho era. Um monte de amigo falava... Tá namorando. Já jogava também, tá ligado? Aí, gadão, começou a jogar. Um monte de amigo já jogava. Aí eu tô assim, pô, vou testar pra ver, tá ligado? Aí eu testei no PC e não gostei, velho. Tô assim, nossa, que merda, velho. Eu também não. Só que eu não tinha configurado certo o emulador, tá ligado? E tu fazia o que na época? Na época? É, da vida. Não, estudava. Só estudava. Normal. E aí... ganhava a pensão do pai de 3 mil. É mesada, né? Do pai de 3 mil. E PC Gamer, vai ficar falando muito. PC Gamer. Não. Vamos deixar continuar, é isso. Vai. Aí eu não gostei do jogo, desinstalei e voltei pros jogos normais, tá ligado? De PC e tal. E tu jogava o que na época? Jogava CS. CS.
CS também, eu também. CSzinho. Só que eu jogava 1.6 ainda, tá ligado? Uhum. Meu PC não rodava. Aí, depois de um tempo, tô assim, pô... Porque, tipo, era febre na época, tá ligado? Eu tô assim, mano... Vou voltar a jogar, tá ligado? Vou ver como que é esse jogo. Aí eu instalei da forma certa, porque eu tinha baixado o emulador errado, tava todo bugado. Tanto que, velho, eu não consegui atirar no mouse, velho, tá ligado? Na verdade... Eu configurei... Eu coloquei... No B, né? Não, F. Na tela. Eu atirava na letra F, velho. Atirava no V, velho. Atirava no V. Irmão, então... tu poderia puxar o microfone mais um pouco pra trás? Não, o Lzinho, velho. Ah, é sim. Que tu quer... Assim, ó, pra mim falar. É. Não tem como você se encostar aí, não, mano? Tem sempre. Tem aqui, ó. Pronto, se você ficar assim, vai ficar maneiro. Beleza, vai. Que aí vai dar pra escutar o Lzinho. Não adiantou nada. Pronto. Não, mas é quando buga ele for falar, vai sair. Baixei, mano. Dois, um perto do outro, ele buga, né? O quê? O Mike. Não. Continua, por favor, irmão. Vai, Strong, foi mal. Aí foi isso, mano. Tipo, eu baixei, gostei. Aí acabou que foi tornando vício, tá ligado? Eu passava a madrugada jogando. Aí, tipo, eu pegava mestre em todas as contas. Porque eu sempre tive, tipo assim, ó. Eu criava várias contas em todos os jogos, tá ligado? Uhum. Aí, quando eu pegava mestre em um, aí o que que eu fiz? Criei outra, peguei mestre. Aí eu tinha 5 contas no mestre, tá ligado? Aí mentira, eu upava contas. Não, isso aí vem depois. Aí depois foi só isso. Aí depois eu foquei no global, tá ligado? Aí eu peguei acho que top 23 global. Cara, acho que eu tenho esse sprint até hoje. Aí, strong point, né? É. Puned. Aí eu colocava Puned. Só um no final, era esse meu nick, era Strong Puned, aí eu colocava um no final, dois no final, tá ligado? Aí eu peguei mestre, depois, tipo, eu tô assim, mano, qual que é a graça? Porque, tipo assim, ó, eu pegava mestre, aí depois eu peguei global, só que tava ficando chato por causa de quitador, tá ligado? Aham, uhum, e teve até uma época que tu parou de jogar, né? Teve, então. Quanto aí tempo? Eu fui... Hã? Quanto tempo? Porque parou. Eu tô assim, pô, mano, isso aqui tá... Eu ficava madrugada toda jogando, tá ligado? Aí a saúde já ia, tá ligado? Pro caralho. Uhum. Eu, pô, quem fez o Strong voltar meu pai, jogar? Meu pai foi mesmo. A gente que fez o Strong. Mas, tipo, aí eu já tinha conhecido os moleques em questão, tipo, da Game Over, jogava X-Squad, mas eu tô assim, mano, isso aqui não tem futuro, tá ligado? O que que adianta eu ficar jogando se, tipo... Então tu já conhecia os moleques? Tu já conhecia os moleques aqui? Não, mas eu. Eu conheci... Acho que eu conheci o Mas tu tem que contar como é que tu conheceu eles, porque tu já pulou do teu mestre e já parou de jogar, tá ligado? Aí eu tinha parado de jogar, tô assim, mano, isso aqui não dá monetização, tem que focar, tá ligado? Ganhar dinheiro, vai. Não dá. Monetização. Aí eu fui... Aí o Elton... Acho que foi o Elton, foi o Elizinho. Foi tu, né, Elizinho? Que me chamou? Pra voltar? Pra focar? Foi. Ah. Foi. Aí o Elizinho me chamou pra voltar. Elizinho Jordan, que tá comendo a banca toda, o cara comentou. É, velho. Não, foi mal, pode falar, isso. Não, aí foi isso, tipo, eu fui e voltei a jogar, o Elizinho me chamou pra focar, acho que o John na época não tava na line, tava o... Nem era da Game Over ainda, depois que foi. Era da line do Braddock. Não, mas... O bagulho lá que tu parou de jogar e fez o curso pra polícia. Aí assim ninguém sabe. Nem o Rafa sabia. Eu lembro, né? Eu Tu eu fez curso pra polícia? Policial, tá ligado? Sério, mano? Uh-huh. Ele conversando eu com sei... nós. Como é que é os códigos? QSL, QRR. Não, isso é código de rádio. Aí eu sempre, mano, eu sempre quis ser policial. Sempre, velho. Eu manjo, tipo, pra caralho de tudo. Aí eu tô assim, vou começar a fazer curso, tá ligado? Comecei a fazer curso pra polícia. Também. Estudei. Só que eu pequei na redação, tá ligado? Eu reprovei na redação, mas na teórica eu passei. Aí na época eu tava malhando. Aí, tipo, opa. Aí eu desanimei de tudo, tá ligado? Porque, tipo assim, ó, imagina, ó. Eu não tinha feito o Enem na época. Aí o que restava era ser isso da polícia. Se não der certo, eu não tinha... Pô, o que eu vou fazer depois, tá ligado? Eu não aguento ver eles em sério, velho. Eles é muito doido. Aí não deu certo, velho. Eu tô assim, caralho. Aí eu entrei numa... Mano, eu tava treinando na época, eu tava focadão. Okay, eu tava focadão, velho. Se olhar um ponto, já era. O Elis é muito engraçado, não tem como ver ele sério. Ele concordando com o Strong assim, ó. É porque... Por quê? Ele, tá, por que são dois? Mas vamos continuar, Strong. Verdade, policial com um bigodinho de botão assim. Tralha, caralho. Ei, mas caralho, policial assim, um policial da hora, velho. Ai, tu fez... Ô, velho, ô, desculpa aí, tô tossindo em você, chat. Cara, mas imagina, sendo um policial da hora. Mano, o cara apareceu do nada. Ei, John, meu bigodinho de putão. Strong nunca ia perder uma discussão, fala. É verdade. Nunca mesmo. Ia ser tudo preso, ia tomar abuso de poder. Não, mas ele já não aceita, velho, os erros dele. É. Cara, eu não erro, isso, eu não erro, John. Aí, mas enquanto policial. Zoando, ei, mas e aí, o que é que aconteceu lá? Não, aí eu, tipo, eu comecei a ficar deprê, tá ligado? Porque eu não passei. Porque, tipo assim, ó, eles olham primeiro a prova teórica,
pra depois ver a redação, tá ligado? Sim. Aí eu passei na teórica, eu fiquei feliz. Aí eu reprovei na redação, eu tô assim, fudeu, e agora? Aí, tipo, parei com tudo, tá ligado? Fiquei triste pra caralho, porque, pô, acho que ainda é meu sonho ser policial, velho. Só que, tá ligado? Talvez se eu fosse policial, eu não estaria aqui hoje. No meio da viatura lá jogando FIFA. Né? Tá ligado? Sim, é verdade. É verdade. Se tu tivesse passado... Se tivesse dado certo, eu não, estaria aqui agora. Aí, mas tu ia pro ramo de policial, se tivesse não, passado na prova. O quê? Não, eu ia continuar, seguir tá ligado? Carreira. Seguir carreira, é, seguir carreira. Pode crer. Porque é uma parada certa, tá ligado? Entre as... Não, mas tipo, se tu passar na prova, tu vai direto ser policial? É, me tirar tudo. Não, fica um ano de treinamento, tá ligado? E tu não tem, tinha que ter faculdade não pra fazer esse bagulho não, de... Não, só da civil. Polícia é na só... Na minha cidade polícia... tem que ter faculdade, pá. Militar é só... Não, Distrito Federal? Tem. É só médio. É só ensino médio. Não, não é não. É faculdade. Terminou nem ensino. Ele terminou, pô, eu terminei. Eu não terminei não, mas eu entendi. É só o médio. Civil que tem que ter... Na minha cidade tem que ter... É, ensino superior. Tem um doutorado. Eu tava pensando, eu tem doutorado aqui em... pra São Paulo. E banho de chuva. Na época, eu morava no Espírito Santo, eu tô assim, eu vou ir pra São Paulo, porque aqui são outros temas da prova, uhum. Tá ah, vou comer, ligado? Hein? Aí foi isso, basicamente. Depois o Elizinho me chamou pra Line, e foi isso, velho. E, tipo, fui jogando. Acabou que deu certo. Aí eu já tinha conhecido o John. Eu já conhecia vocês na Go. O Elizinho e o Elton, eu vi a live dele no YouTube ainda. Nosso fã, sim. Ó, mano, mas foi mó doideira como é que a gente se conheceu. Ele tipo... se achava, tropa. Eu conheci... Moleque. Se lembra, Strong, como a gente se conheceu? Foi no meio eu da conheci ranqueada. Conheci o John na ranqueada, pô. Quem aí depois, tu conheceu o John sabia? Na ranqueada? Foi. Não, isso eu não sabia. Foi, não, né? Não. Foi. Não. Eu matei ele, pô. Eu matei o Calango. Tu matou meu... Não, era o Lampião. Era o Lampião? Eu matei o Lampião e ele matou. Eu matei ele. Aí ele falou, caramba, esse cara é bom, velho. Aí foi me chamar pra me carregar ele. Ele era da guilda do Braddock, né? Eu conheci o Jonathan Ranqueado também. Como que é o nome? Tu não caiu contra. Tu viu no top lá, global lá, que eu tinha alguém o maior... Te chamou, não, eu tinha a maior taxa de abate, pô. Porque eu me achava. Era a taxa maior. Ele se achava na Game Over. Ah, o cara, minha taxa é 10 aqui. É, eles já achavam. Com taxa 30, tu falei, cara. Cheguei com taxa 31, ele pagando mó pau, velho. Caraca, esse cara. Cara é bom. Cheguei só mó baile no jogo. E os caras... Mas pô, que mais cara era taxa, né, velho? É, velho. Mano, eu nem me ligava pra isso, mas o povo pagava pau antigamente pra isso, velho. Eu lembro pagava mesmo, a primeira guilda que eu tentei foi a S, tá ligado? Eu também. Eu tentei pra S, o cara foi e falou, não pode... Não tá em fase de recrutamento. Você é muito feinha, pai. Niga da S, na época. Aí depois... Não, depois de um tempo que eu virei recrutado da Go, ele pediu vaga. Aí eu, não tem recrutamento. Tô brincando. Aí eu peguei amizade com ele. Horroroso, sou não, mano. Não, aí eu peguei amizade com ele, mas eu falei. Ô, mas eu também, mano. Quando eu saí da... Não, antes de eu entrar na guilda do Braddock, eu tentei entrar na S. Porque eu conheci o Black também na ranqueada. Uhum. Eu caí na ranqueada contra ele assim, eu fiquei batendo panela com ele, a gente fez amizade assim. Aí do nada começou a ter um monte de carro assim na partida. Aí eu morri. Aí eu fiquei telando ele. Aí eu falei, caramba, esse cara é bom, velho. Aí eu vi a live dele, que ele fazia live na... Aquela plataforma lá, antiga. Clube. Ele fazia live lá, o cara ficava assim com a mira assim pro céu, falando, caralho, mano, esse cara é doido, velho. O Black. Ele ficava tentando puxar a capa, a mira dele toda hora é pro céu, tá ligado? Errava direto. Mas ele já tinha essa noção, velho. Ele já tinha essa noção. Puxar o tal do capa? Eu vi esse também, eu achava mó estranho. Eu falava. Aí eu vi a guilda dele assim também, a S, aí na época era top global, eu falei, mano, eu vou tentar entrar lá. Tu lembra daquele cara? Eu tentei entrar lá em Sanity e não deixaram. Não, essa aí também era rapidinha. INS. Era do Price, né? Não, deixaram aqui. Não, olha aqui, ó. Se liga, eu conheci o Elizinho também, porque eu vi a live na época do Danger, mano. Não sei se vocês conhecem. O Danger é antigo. Ah, é antigo. Tu conhece, Elton? Aham, conheço. Danger é das antigas. Uhum. E ele jogava, às vezes, o Elizinho falava dele e tal. Eu pedi pra jogar lá. É. Aí eu também tentei entrar na S, mano. Eu mandei mensagem que eu lembro, acho que foi pro Pedro Iboy, tá ligado? Eu lembro, mano, eu lembro na época que eu tenho o print ali, porque quem era top 1 de Global era o DS Pedro. Aí eu joguei com algum cara lá. Acho que foi o Prince da S, tá pode ligado? Que... E ele... Fielder, né? É, Prince of Fielder. Aí ele... É o mais burro Pedro, do mundo aí. Print, tá ligado? Aí não é burro, não. É esse aí. O Prince era o mais louco. Era o, mar, Prince, o melhor do mobile, o cara foi pro emulador. Louco. Prince? Se você Prince of Fielder. Pra... Ele era top global, mano. Mobile. Ele era muito focado, mano. Era tipo, o melhor chega, do jogo. Chega a ser, mano, você perdia, tá ligado? Ponto, ele ficava puto, tá ligado? Antes era assim, velho, na ranqueada. Os caras levavam a sério, velho. O moleque dava rage, xingava todo mundo, morria com nada. É, tinha gente que não gostava dele por isso. Lembra daquele moleque, tá, né? Ele gritou pra caralho. Qual é o nome dele? Deu rage no cara, o cara é mó quieto. Aí na época o Saipaz era tipo Price, mesma coisa, igual de Windows, tô ligado. Tá ligado? Fazia live no YouTube, acho que na época nem telava tinha. Telava os outros também. Então. Telava. É, papo reto. Não, mas eu telei uma vez só. Aham. Uh-huh. Não, eu telava várias vezes, acho que maior era o Price, mano. Aqui do online. É.
Ei, Strong, falou muito já, certo? Vai, passa agora pro Elizinho. É porque tu não... Não, puxa teu microfone não, agora. Podcast inteiro, só o Strong falando. É, o Strong... É porque o Elizinho fala. Aí o Elizinho aqui, ó. É, aí ninguém escuta. Aí ninguém tá escutando nada que ele tá falando. Tá falando é. O quê? Vai, bêbado. Bebarrão desgraçado. Fala. E aí, quero saber o que da minha vida aí. Vai falar aí que eu falo o quê? O que você era antes do prepare? Um vagabundo, só jogar... vagabundo. Louco. Vagabundo. Mentira. Eu era um viciado em jogar CS. Eu jogava CS e LOL. Tu estudava não, vagabundo? Nada, tóxico nada, isso aí. Não, eu estudava, mas eu odiava estudar. Ah, faltava escola pra jogar e meu pai tirava meu computador. Aí eu tinha que ir pra escola só pra poder jogar, né? Aí eu joguei CS, vida toda. Só que aí meu PC queimou. Aí geral jogando Free Fire na rua assim, eu... Nossa, que jogo lixo, feio. Ali, mobile feião, aí eu... Ah, vou jogar assim no mobile, né? Aí eu peguei o celular do meu sobrinho lá e joguei. Aí eu não tinha PC, porque meu PC tinha queimado. Aí eu fiquei jogando no celular... Aí eu vi meu sobrinho jogando Blue Stakes, tá ligado? Sobrinho. Aí eu fui tomei o computador dele e comecei a jogar, tá ligado? Comecei a jogar no Blue Stakes lá, eu falei, caralho, velho, só eu de computador aqui, vou amassar todos esses caras ruins aí que jogam esse jogo de mobile. Aí eu jogando, e eu amassava, negócio de bugadão, bugar mira, e os caras tudo no meu celular. Aí teve até a época que eu peguei o Black, assim, na... Era X Squad na época. Aí eu peguei o Black contra e falei, caralho, o cara faz a mesma coisa que eu, velho. Tá porra. Era o mais brabo. Eu achei que eu era o único cara que jogava computador, tá ligado? Aí eu, caralho, fudeu. Aí eu tava me achando, chegava, matava todo mundo. E eu falo, o quê? Isso é minha carreira agora. Como eu comecei? Dá um... Ele fica olhando pra mim rindo, velho. Você que vai com. Dá uma vergonha, velho. Tá bom, deixa eu falar aqui. Aí eu pedi, eu entrei na Mega. Aí eu comecei a jogar lá com o Dungeon no na live dele. Só jogava ranqueada. Aí... A Mega foi pra que time, pai? Gol. Tu já foi pra gol já online, viu? Foi não, ué. Só foi da Mega Drive. E da Gol, né? Mega Drive? Era Mega Drive, né? Era não. Não era Mega Drive não, sei lá como era. Era algum nome assim estranho. Se achar, velho. Beleza. Eu era da Mega. Muito. Era o mais tóxico do cenário. Não era tóxico, não, velho. Mas também era. Era. Depois eu conheci os moleques que jogavam emulador. Um bocado que jogava. Tu era, velho, tóxico. Eles já sabem que K98 pina no tudo. K98. Ei, os caras tudo paradinho, rapaziada. E eu só de K98 dando bala na cara. A mira não grudava aí. Nossa velho. Era só precisar mira paradão. Aham. Uh-huh. Aí depois da Mega foi pra Game Over? Foi? Foi, pô. Foi lá que o Strong te conheceu? Foi. Só que meu time não era... Eu já comecei a jogar com o Altinho, não, né? Contigo? Não. Foi com o Strong que tu começou a jogar foi na live. Foi com o Strong. Nessa época não tinha campeonato, não. Era só os era, squad. Tu era da Mega ainda. Ah, comecei a jogar com o Strong quando era na Mega. Era, já, tu fazia live com o Strong. Foi. Era, você fazia live já, aí você tá assim, ah, tem um moleque bom, vou chamar ele. Ah, comecei a jogar com o Strong. Aí o Sega Game Over era o time, acho que era um mais hypadinho, mas era que tinha uns moleques mais... Bonzinho, né? Avançado. Aí eu comecei a jogar X Squad. Teve a primeira sala personalizada, foi da Game Over, não foi? Lembra, Elton? Que o Fift fez? Eu lembro, que eu ganhei, né? Foi. Mas eu... Era solo? Tinha não, negócio de gelo quatro. Lá, eu comecei foi, a botar gelo. Era squad. Nem lembro, era eu, Bassotti, Vem Cá Bebê e By Meat. Desgraça. É isso mesmo. Passote de 326. Mas quase, nós perdeu pros moleques mobile, nós ficamos muito putos. O Elizinho levando o mapa inteiro, só de K98, velho. Ah, eu morri pro moleque Sir Jack de VSS lá, tá ligado? Foi. Era nós quatro emulador e ele perdemos pros mobile lá, foi mano. Foi o Walker que tinha caído pra ele no aberto, você lembra? Era não, mas o Sid Jack matou todo mundo de VSS. Ah, eu lembro do um vídeo. Do Rage, velho, eu lembro do Rage. Acho que tem um vídeo aí meu perdido, rapaziada, que, mano, eu xinguei muito os caras, deixei até de viajar. Pra jogar o bagulho. Opa, isso aí é inusitado, hein? Deixei de viajar pra jogar o bagulho. Pra jogar, deixei de viajar. Não, mas naquela época tipo, eu saía, mas eu... Saía, mas voltava, tá ligado? Tinha foco, né? É, tinha foco. Não, eu tenho até hoje, tá ligado? Mas... é porque era diferente. Só que eu era quatro emulador e acho que era o Braddock também. Tinha o Braddock que tava com o time do Jack. Não. Só sei que tinha mobile lá contra. E os moleques amassou nós. Era o Xamã. Xamã, Sir Jack... E mais dois moleques lá. Só sei que a aniquilou. Deu 3-0 em nós. E naquela época eu era
Pica da Game, xingava todo mundo. Eu assistindo, eu lembro que eu assisti isso, eu falei, caramba, os caras, tudo emulador, perdemos os mobile. Tá ligado? E eu, mano, de ruim, naquela mano. Época, rapaziada, eu era uma... Não é que era tóxico, mas, tá ligado? Eu vi os mobile assim, não tem como perder, né? Eu já falava, ah, tá ganho, já, essa porra. Aí os moleques amassou nós, aí o xingue saiu da cal xingando todo mundo, dei mó rage. Aí... Eu ri demais, velho. Cadê o Regilo desgraçado que você grita na cal? Como é que perde pra esses caras? Foi. Lembro? Igual eu vi o Altinho tem um vídeo, velho. Tem não. Tem no canal de alguém, velho. Ei, mas o Modéstia falou que de tu no Servecast passado, foi não, Rafa? Foi não, não tava, velho. Foi. Era o Strong, não foi não? Ele falou que tu tinha chamado ele pra... Esse Modéstia aí amassava. Esse Modéstia aí amassava, velho. Eu conheci ele das antigas e vi que ele falava que quando o Elizinho fazia live lá na Cube, o Elizinho chamava ele toda vez pra live dele. Ele ficava só esperando o Elizinho chamar. Porque esse moleque amassava, cara. Ele dando mobile aqui, amassava. Não, ele tinha chamado ele pra Gol, pô. Não lembro não, ele chamava pra Gol, mas... Ah, eu indiquei ele. Ah, é, foi isso mesmo. Eu indiquei. Ah, o Modéstia, verdade. Era recrutador, era muito chato, velho. Tu era recrutador? Tinha uma tabela assim, ó. Tem que ter cadê não sei quanto. Aí não é doente. Muito doente, velho. Aí depois da Game Over, vamos botar onde? Depois da Game Over, eu já ia fazer uma pergunta aqui já bem avançada. Vai, faz aí. Ia perguntar como é que tu conheceu a Mai do Davi. Quê? A Mai, pô. É a Mai, é no... Eu falei. Eu falei, mas avançado. Conheci aí, velho. Por aí. E qual foi tua reação, assim, de quando tu soube do Davi? Sei lá, não acreditei, aí depois... Aí você pai. Depois que eu vi assim, você pai, tá ligado? De verdade. Ô, eu lembro dele falando pra gente, velho. A gente tava no meio do. Ninguém acreditou, tá ligado? A gente tava no meio do anúncio da Cruz gravando dentro do carro. Aí ele falou, velho, não acreditei, velho. Comecei a rir. Aí ele falou de novo, eu olhei pra cara dele e eu vi que era verdade. E ele ficou sério? Ele ficou sério? Ele já tava perto, tá ligado? No começo, eu falei. No começo, assim, eu. Será? Tipo, eu sabia, mas eu não. Oi, a gente lá no carro lá, tá ligado? Tava. Mas depois que eu vi assim, tava todo mundo balançando o carro, velho. Tava indo no celular, velho. Tudo nervoso. Aí eu vi. Tava mudando de assunto agora. A gente da Game Over. Tá querendo fugir, não. Não, mas tá suave, vai, pode falar. A vida do pai, rapaz, é um livro aberto, valeu aí. Fala aí, irmão, da Game Over. Tá, depois da Game Over. Ah, tá muito bem. Ai, cara. Vai, beleza, a Game Over foi pra Game Over pra God. É, não. God foi. É, foi da God. Ah, mas tem que contar a história que a gente viajou. Sim, essa história é doida. Beleza. Afastar ou bota na faixa? Mano, ele sim faz assim, ele sim. Bota puxa pra tua boca assim. Bota assim, sim. Boa. Oi, rapaziada. Sim. Mas o Strong também tá, vai dormir, é caralho. Tá aí com sono, cadê a postura, irmão? Olha aqui a perna cruzada aqui, ó. Beleza, aí a gente jogando. Conta lá, que a gente foi pra GH e pá, aquela lá, das brabas. Irmão, mas o Elizinho. Cuidado. Cuidado. Não, conta essa história aí, que eu não quero contar. Não. É melhor deixar o Strong contar. O Strong, ele sabe. O Jordan também. Experiência, porque quem veio no ônibus... Foi os dois. Rapaziada, quem teve a ideia da GH foi o treinador lá, o chefe XL, né? Aí quem morava em Fortaleza era eu, o Tim, e o John no Rio, e o Strong em Minas Gerais. Acho que eu lá no Alphaville. Eu que fui de mais longe, né? E o Strong no prédio. O Strong lá no Alphaville do pai dele. O Strong lá no... na beira do mar. Porra, todo mundo tive que fazer mal. Eu tinha 8 ou 7 horas. Que isso, mano? Depois daquele dia ali, nunca mais quis andar de ônibus, mano. Ei. 8 horas de ônibus, olha, só vendo mato, isso, assim, mano. Ah, mas pelo menos... Naquela época, junto, né, mato, quando eu fui só viajar, mato, pra, véio, só fui viajar pra GH, eu não tinha celular. E o Eltinho tinha um Moto G2 com 30% de bateria. Com a bateria arriada. Ficou 8 horas dentro do ônibus. Eu, bora escutar a música. Eu, bora. Não, não, velho. A gente vai ficar sem celular. E a gente quase perdeu o ônibus porque não podia levar o PC. Aí o Alton, a gente não pode perder essa viagem, não pode perder. Não, nessa época eu lembro, velho, o Elizinho não tinha celular, velho. Ele falava comigo pelo celular da namorada, velho. Dá isso. Aí eu falava, cara, eu não sabia se era namorado ou se era Elizinho falando comigo, velho. Aí eu enchei um saco de bora, escutar a música aí, velho, pelo amor de Deus, eu tô olhando o ônibus aqui. É, não, eu vou ficar sem bateria. Acabou, ei, acabou, Jordan, que nós não escutamos música, o celular descarregou só assim. Aí nós chegamos, o pessoal lá, depois de...
8 horas da noite. Era aquele branquinho, né? É. Moto G2. Moto G2 azul lá. Não, aquele é outro ainda, João. Moto G2 era um verde. É, um verde meio azul, assim, nas costas dele. Aí, beleza. Aí nós chegamos de uma pessoa lá, toda alegre, né? Caralho, estamos viajando aqui. Não, porque... Por conta que iludiram a gente, entre aspas. Algumas pessoas aí falaram que a gente ia ter tudo... Tudo, não, PC... Tudo bom do melhor, não. Mas ia falar, plano de saúde, ter onde dormir, ter o que comer, de boa, tá ligado? Aí... O quê? Microfone, é... Pô, velho, desgraça. É chatão, né, velho? Aí falaram que a gente ia... Falaram que... Ah, que tá mostrando aqui? Não, tá puxando pra... Beleza. Não, tá de boa, sim. Aí falaram que a gente ia ter tudo do bom e do melhor, né? Aí, beleza. Mãe, minha mãe nem sabe disso, olha, minha mãe, se você estiver assistindo isso aí, ó. Minha mãe já não queria deixar eu viajar, né? Não, eu usei isso aí também pra minha mãe, pra deixar viajar. Falei, mãe, vai ter isso, vai ter aquilo. Imagina, caralho, se soubesse que a gente dormiu no chão, é comendo salgado de um real. Bagaça lá. Salgado de um real é foda. Não, não falei não. Eu não falei não. Eu não falei não. Eu nunca falei. Minha mãe, se estiver assistindo, você tá sabendo disso agora. Ah, se eu fosse falar que tá dormindo no chão, eu ia buscar lá, né? Era igual o pai do Strong, ia sair lá do... Moleque mais novo da casa. De jato. O moleque mais novo da casa, sai de casa pra jogar. Mãe do Strong soubesse, menino. Ah, mas Maria. É, né, o Strong demorou pra conseguir. Mano, o Strong foi o último, foi, não, Elizinho? Foi, ia chegar, né? Foi sim. Não, o último foi eu. Opa, oi? Quando eu cheguei, velho, tá, quem é que me deu um abraço, velho? Me agarrou, foi o... Chegou assim lá no aeroporto e me agarrou. Ah, então foi ele que... Foi ele. Não. No aeroporto? Foi, eu fui lá no aeroporto. Eu não fui no aeroporto, não. Eu também fui. Eu não fui, não. O John mó cara de mal, velho. Não, aí chegou assim e me deu um abraço. Parecia uma criança, me abraçou assim, velho. O John, rapaz, é fortão assim, um trocadão, todo cara de mal lá. Né, velho? Parecia um psicopata, o John. Parecia um doido. Tá ligado? Era, velho, assim, ó, bombado. O John era o maiorzão, o fortão, e eu, o Elton, o Strong, três calangos, tá ligado? Magricelo, meu Deus do céu, rapaziada. Todo magricelo, velho, lascado. Aí, tinha uma mesa de bar pra jogar. Quando eu, primeiro vez que eu cheguei lá, eu joguei na mesa de um bar lá. Nossa, só tinha uma mesa. Não, tinha uma só, a gente foi caçar o resto. Só tinha uma mesa e o PC não ligava. Já cheguei com o problema do PC não ligar, aquela desgraça. Eu também fiquei sem PC, ué. A gente trocou pra ligar o PC, queimou a fonte. Aí não é sortudo, não. Só que eu fui ligar 3 da manhã, velho. Mas depois a gente conheceu o mais brabo de Paraíba. Verdade, Sérgio Colibris. Sérgio Colibris. O brabo. Mas ele brava dele nessa vida. Uhum. Salvou minha vida muito, velho. Que era mais, que dava mais problema, porque não ligava. Da Paraíba, ele ia arrumar o nosso PC. Aí, beleza, nós todos animados, beleza. Aí nós só comia lá no um hot dog lá. Acho que era K-Dog. Era K-Dog Burger, acho que é isso mesmo. K-Dog Burger, isso aí mesmo. Nós só comer lá, beleza. Todo animado, aí chegou, passou outro dia. Aí já começou a aparecer, tá, aquelas coisas. Cadê a mesa pra jogar? Beleza, ó. Rapaz, nós chegou na casa. Cadê a comida? Era nesse pique. Era nesse nós pique. Chegou na casa, rapaziada. Nós chegou na casa, não tinha desgraça nenhuma. Tinha um colchão e um ar-condicionado que o doente botou lá. Só o cara... Pronto, vou falar logo, quero nem saber. Tinha um ar-condicionado e um colchão, tá ligado? Mais nada. Mais nada. Tá ligado? Não tinha... De solteiro. Ah, e depois ele arrumou um colchão de... Aqueles que enche. Não, de o que enche, tá ligado? É inflável, cara. Só que batia a cabeça, tá ligado? Tipo, tu deitava. Eu dormia assim, aí botava no chão. Aí dava esvaciado. É. Ei, o cara dormia aí, Strong. Dormia com o colchão cheio. E tu chegava a suar, velho. Dormia nele, velho. O cara ia dormir e fazia já um cardio, só ali, só. Aí, rapaziada, tinha, então tinha esses dois colchões, só que esse não prestava, então tinha um. Aí, beleza. Aí tava difícil a situação, né? Aí, mano, passou um tempo lá e tal. Acho que o chefe Zé saiu. E ele achou um colchão, assim, em cima de um... Foi na casa da namorada. Foi. É, do lado da namorada. Aí, do lado da casa dela, tinha um colchão, assim, no muro. E você que perdeu o colchão aí, ó. Toma aí. Tava em cima do muro, o colchão lá, tá ligado? Aí, os moleques voltou lá pra... Não, ninguém tava com coragem de ir. Ninguém. Não, ninguém. Aí tava eu e o Elton em casa, tá ligado? Ó, esses dois aí não queriam ir. Eu aí, não fui. Aí, os moleques chegou com a ideia. Eu falei. Eu falei, vambora. Aí, tu foi, Strong? Eu fui. Foi eu cheguei aí, mas eu não fui no ato, né? É. Nem eu. Nem eu. Quem foi no ato, então, John? Eu não fui no ato. Jordan. Foi o chefe XL, velho. E aí o Elton ficou dormindo. Aí a gente, madrugada, rapaziada, a gente foi lá, subiu no muro, pegou o colchão que tava todo molhado, velho, tava chovendo, tava molhado.
tava no muro, a gente pegou assim, velho. A gente chamou o Uber ainda, não foi? Pô, a gente foi carregando assim. A gente chamou o Uber, velho. Tacou o colchão em cima do Uber e foi levando assim, velho. Do nada, eu ali assim, dormindo assim, só o doente. Um colchão mó. Ei! Colchão mó. Todo morfado, todo morfado. Morfado, velho. E dormindo sem limpar, tá ligado? Dormindo. Eu dormi, tá ligado? Quem dormiu? Eu dormi também, eu falo. Eu dormi, tá ligado? Não, mas era pra botar no sol, velho. Tava fedendo, tá ligado? Foi o precoce. Acaba tá limpa. Precoce. O desgraçado dormia no colchão e nós três no chão. É. Ó. É. Beleza. Não, beleza. Posso vocês minha falar? Beleza, posso falar? Só porque ele era bombado. O primeiro a dormir no colchão era eu, beleza? Defesa. Aí... Minha defesa. Mas por que eu dormia no colchão lá de solteiro? Por quê? Porque eu não dormia no ar-condicionado. Não. Eu dormia no calor. Não. É verdade. É verdade. É verdade. Mas aí... Só que aí, rapaz. Eu ficava sozinho lá. Depois, quando ia correr das coisas, todo mundo quis dormir comigo lá. Aí ficava os quatro no mesmo quarto com um colchão, tá ligado? Um colchão de solteiro só, a posição do Elton. Mano do céu. Com as pernas assim, assim, ó. Tá ligado? Deitado. Droga, eu dormia, depois eu fui pra sala, tá ligado? Verdade, velho. Dormia todo mundo no mesmo quarto e só tinha um ventilador. Não, nós fomos pra sala. Aí o que acontece? Lá em João Pessoa é o lugar no Brasil onde o sol nasce primeiro, se eu não me engano. Aí, quatro e meia da manhã, o sol... Já tava de sol. Tu lembra? Pô, nós jogava com madrugada virado, e aí ia dormir... Solzão na cara, parceiro. É mesmo, não tinha... Não, e sem colchão ainda. Meu Deus. Aí, beleza, ficou com dois colchão. Já melhorou as coisas aí, né? Um colchão roubado, todo mijado. todo mofado. Tava tendo coco no chão, né? É. Aí, beleza, a gente comia muito salgado de um real e cuscuz com calabresa e ovo. É, o cuscuz que é a tia do chefe Cizelli aí. Brava, Verônica. Dona Verônica aí, ó. Beijão pra você. Ela aí... todo dia de manhã ia levar o quê pra tu? Era batata doce? Era. Um cafezinho, batata doce ali, ó, mimando. Cuidando. Cuidava mais do Eltinho. Cuidava mais do Eltinho. Época do Eltinho da peruca, rapaz. É isso aí, ó. Mais louco. Aí, beleza. A gente passou por isso aí e depois de muito tempo a gente recebeu uma proposta do God, né? Chegou e falou contigo. Não, teve a proposta antes da Loud. Ah, teve, né? Teve. A gente acordava sempre. Teve sim. Teve. Tropa, a gente foi. Você, Black, Alizinho, embaixo. Foi. Mas ah, teve sim. Não, teve muita coisa. A gente tava ingressando na Cube. Aí não, mas eu cada acho um que tinha foi um antes dia de live. Decidi sair. Foi, então. Vocês nunca falaram o motivo, né? De quê? Do real que saiu da Gunner. Do Quem real? Falou? É. Não. Ninguém nunca falou. É, a gente nunca falou. Mas não... Eu acho que não é assim. Vocês têm que falar aí, hein? Não, mas deixa não aí. Deixa mano, aí, posso ser o depassado, filho. Não vai mudar o futuro, eu também acho. Mais de outras pessoas, talvez, não? Mano, só não citar nomes, filho. Só não citar nomes, entendeu? Mas é óbvio, só até dizer que o time tava infeliz e tem que sair. É, a gente tava infeliz só. Questão de convivência mesmo. É, convivência ali. Porque se for, a gente pode falar também, pô. Tipo, a gente teve um empresário aí que... Marquês! Que, tá ligado? Prometeu e chegou, o cara desistiu do nada, mano. É, aí, tipo, ele não mandou colchão pra gente, falou, ah, vai ter plano de saúde. Chegou lá, deu um mês, ele chegou, ó, mano, quero meu dinheiro de volta. Ele mandou tudo que eu investi... Ele mandou um advogado na nossa porta. Mano, o advogado foi lá, nós duro, rapaziada. Ei, nós não tinha um real, o cara chegou lá na... Cobrando pensão. Fala, Marquês, o cara foi mal, tropa, é nóis. Nossa porta, velho. O cara chegou pra advogar na nossa porta, eu acho que era 3 mil na conta. Quando ele chegou lá, eu tremei, eu falei, fudeu, vamos preso. 3 mil, e é um real na conta, velho. Verdade, velho. E é isso, era 3 mil, velho. Não tinha nada. É, deve ter sido uns... Tipo assim, ele investiu, vamos supor, uns 12 mil, aí ele entrou em consentimento o quê? Já que ele desistiu, me paga 7 mil que já era. Não, rapaziada, o empresário não era o chefe, não. O chefe dele era só o dono da guilda. Empresário era outra pessoa fora. Esse é todo fodido no cenário. Esse empresário aí rolou num negócio. Teve um negócio aí do. Ih, rapaz. Não. Eu não tô citando nomes, cara. Cara, quer ser nome sujo no cenário, pronto. Não. Hã? Tem o nome sujo no cenário. Tem. Pronto. Tem não, mano. Não, mas eu não ia falar do. Tu sabe quem é que eu tô falando? Óbvio. Ah, tá. Ah, mas é por causa mais do nome. Fofoqueiro aí. Hã? Do nome, eu tô falando. Ó, Rafa, quem sabe? Do nome dele. Beleza, falou, rapaziada. É isso. Cita nome, ó. O povo aí não é fofoqueiro, não. É isso aí. Beleza. Mudando de assunto aí, rapaziada. É nóis. Beleza, pode falar de outra coisa. Beleza, agora... Beleza, agora chegou. Elisinho é o mais doido. Tá travando o quê aí, Diego? Trova, vamos pagar essa internet aí. Bugaram o micro. Não, os caras é doido demais. Beleza, bagulho agora é a parte do Jordan, né? Beleza. Você quer saber como é que eu comecei a jogar? Jordan é o mais velho, que era o mais velho da equipe. Do exército.
Tu era do que, o Jordan antes? Tem a cara que era... Tem a cara que era... Nerdão, doteiro. Nero não, velho. Doutorado. Não, eu trabalhava... Cara de que era do... Eu fazia, mano, muita coisa, velho. Eu esqueci de falar também. Eu trabalhava de garçom no... com a minha irmã. Mentira. Verdade. Trabalhava. Antes do Fifari. Verdade. Eu trabalhava, rapaziada. Era garçom. Estudava. Não, agora vai, John. Fala aí. Vai, trabalhava, estudava. Parece ainda malhava, velho. Malhava. Só que aí, quando eu comecei a jogar Fifari... Não, primeiro eu vou contar como conheci, né? Eu conheci o Free Fire através da minha irmã. Do nada, ela chegou da escola, né? Falou que era um joguinho hypado, que todo mundo jogava. E ela queria ajuda pra ser carregada pro Messi, né? Aí falou, ela falou, baixa meu PC pra me ajudar aqui. Aí fui, baixei. Quando eu baixei, velho, eu gostei. Gostei, eu achei fácil o jogo. Eu falei, cara, que jogo fácil, velho. Vai ser fácil pegar Messi. Aí eu fiquei jogando lá com ela, falei. Eu cheguei até, eu comecei a jogar antes do último dia da primeira temporada. E num dia jogando, eu peguei diamante... Pra nós que tinha noção de jogo diamante de PC, né? Coisa, pra nós que tinha noção de jogo de PC, rapaziada. Nós chegava amassado, tá ligado? Era muito fácil, tá era muito fácil. Porque todo mundo era preciso, eu né? Eu olhei assim, a mira que gruda. Eu falei, que desgraça de jogo é esse, velho? A mira gruda, velho. Nunca vi um jogo assim. Falei, é muito fácil, então bora jogar. Aí eu fui jogando, fui viciando, velho. Aí eu cheguei até Dima 2, se eu não me engano. Ou 3, 4, não lembro, porque na época não era 3.200 pra pegar Messi, na época era 2.800. Eu lembro que eu peguei 2.700, velho. Faltou pouco pra me pegar o primeiro Messi. Acabou que eu nem peguei. Então eu conheci através dela e aí que eu viciei, né? Fazer uma nozinha pra... Só que até então, rapaziada, eu jogava só nas horas vagas, né? Porque eu trabalhava, estudava aí, e ainda malhava. Jogava só mais ou menos um pouquinho assim. Tá criando, né? Peixe aqui. E aí, mano, posso falar minha história aqui? Conta aí, conta aí, irmão. Obrigado. Aí, rapaziada, conforme foi passando o tempo assim, né? Eu perdi o... Perdi não, acabou o contrato, né, de onde eu trabalhava. Tá, já menos uma coisa pra fazer. Aí fazia meu curso lá, estudava. Aí depois, pá, eu acho que eu abandonei o curso, né? Eu não lembro se nessa época eu ainda jogava Free Fire. Eu acho que sim, abandonei o curso e tal. Aí quando eu fui viciando, parei até a academia, rapaziada. Parei de fazer tudo, velho, só pra ficar jogando Free Fire, velho. Fiquei jogando Free Fire igual um condenado, velho. Era viciadaço. Ainda mais na época que eu comecei a upar a conta aí com o Alezinho, velho. A gente upava a conta, a gente jogava o dia inteiro, rapaziada. E nisso de ficar jogando o dia inteiro, assim, upando conta e ganhando dinheiro, que era carinho, velho, pra upar uma conta, velho. E quando a minha mãe vinha, assim, um dinheirinho, ela não falava tanto, tá ligado? Falar aqui, ó, então, tá, ajudava em casa, tá ligado? Não era à toa que eu ficava lá no PC, né? Então, eu fiquei jogando, assim, muito viciadamente, mano, ficava jogando, pano muita conta, e acabou que eu fui ficando melhor, velho, fui ficando muito bom, velho. Aí, acabou que eu comecei a jogar campos, né, com os moleques, aí a gente ganhou uns campezinhos, né, antes de ir pra GH, né? Ganhou, a gente ganhou. Antes de ir pra GH, qual? Porque a gente, a gente ganhou o camp? Não, ganhou aquele lá... Não, da NTZ, a gente já tava, acho. Já tava na GH, tá? Mas o importante que a gente não tava, velho, é aquele da Cube, velho, que foi o mais importante que eu queria mas ter Mas a gente ganho. Chegava, tipo, na época que a gente chegou, a gente começou a receber alguns... É, alguns que a gente tinha ganho. Tá, se liga, John, tu tinha quantos anos quando começou? Ih, rapaz, acho que tinha... 21 pra 22, eu acho. E hoje tu tem quantos? Tinha 25. Caraca, mano. Tinha 21 pra 22, eu acho. Tinha 21. Comecei a jogar bem no começo, velho, do jogo mesmo. Vai ter quantos anos? Não, já não sei. Ah, acho que era isso aí, 21 para 22. Então, o que que tu tá falando? Ah, dos campos. Então, rapaziada, a gente começou a jogar campo, só que minha internet era muito ruim, velho. Era péssima, velho. Era mais lixo mesmo. Camorava no Rio e tinha internet. A gente perdeu um campeonato do Price. Por conta do Jordan. Até o nome do nosso time era diferenciado. Era da Cube. Era esse cara do Price, pô. Não, da Cube. O Igor X ganhou esse campeonato. E a gente perdeu. Uhum. A gente tava bem. Na última partida, a Nath caiu, tá ligado? E... Pô, posso contar a minha história aqui? E esse campeão era dinheiro. Eu sei que vocês falaram, mas não mais que eu. Não, rapaziada. Mas tava bem. Então, rapaziada, a gente tava muito bem nesse campo aí, né? E eu morava na comunidade, assim. Na entrada da comunidade, então, não tinha cabeamento de fibra ótica, né? Fibra ótica que fala, essa internet é, né? É. Aí a internet era, não sei se era rádio, satélite, sei lá, sei que, mano, batia um vento, já caía. Nossa. Dava 999 no jogo, eu me estressava, velho. Por isso que hoje em dia eu tô ficando careca já, velho. Muito estresse jogar Free Fire, velho. Então, rapaziada, quando teve essa oportunidade aí da gente ir pra GH lá, porque tem a internet melhor, velho, eu aceitei na hora, mano. Porque eu falei, mano, não aguento mais jogar com essa minha internet, que ela é péssima. Então, desse campo aí, mano, foi a gota d'água, velho. Esse campo era muito importante, mano. Ele valia bastante pra, na época, né, velho? Valia muito. Ele valia uns 3 cadão, né? Uhum. Que na época isso era absurdo, rapaziada. Esse campo aí? Não, era mais. O Igor X se ganhou. Acho que era o... mais. Era a Mavi que assim, ganhou, tá? Foi. Os caras comprou celular, PC. Não, e na época era a premiação ainda era... Ganhamos contrato, uhum, né, de live, né? É, sim, isso mesmo. E vai ganhar salário, tá ligado? Caralho, velho. O bagulho bom. É muito roubado, velho. Tem que ganhar essa porra, velho. Caralho, rapaziada. A gente tava muito bem na tabela.
No dia que eu acho que foi no último dia, né? Que começou a cair minha internet. No último dia de campo, rapaziada. Acho que na segunda partida começou já começou. Uhum. Mano, caraca, eu ficava, mano, bufando, velho. Minha mãe deve lembrar disso. Meu pai, velho. Meu pai que ficava imitando, falava. Porque eu saía do meu quarto quando caía a internet, eu ia lá na sala, eu olhava o roteador assim, velho. Que apagava a luzinha quando caía. Eu olhava aquela merda assim, eu falava, internet lixo! Aí dava um gritão, voltava pro quarto, velho. Aí meu pai sempre ficava brincando com isso, porque sempre fazia isso. Quando caía a internet, quando meu pai sabia que eu tava saindo do quarto, era pra reclamar da internet, rapaz. Porque eu ia lá na sala, olhava aquela merda. E tu jogava numa TV, né, filho? Aí eu jogava na TV. Depois eu sou playboy, eu sou playboy. Jogava na TV. Não, é ruim, velho. É ruim, mas é uma TV, cara. É melhor monitor, cara. Então, rapaz, eu só ia na sala pra falar, velho. Eu olhava lá pro mundo, assim, da internet. Não vou nem falar pro provedor, né? Porque vai que nós, né, desumir. Olhava lá e falava, velho, internet lixo. Aí voltava pro quarto. Ficava rezando pra internet voltar. Aí nesse dia do campo, rapaz, eu quase chorei, velho. Fiquei muito triste, velho. Porque, tipo, meio que o time perdeu por culpa minha, tá ligado? Eu não joguei. Aí acabou que a gente colocou um mobile no lugar, né, velho? Foi o Pedro na época. Pedro? Foi Pedro Odi, aquele mobile. Tinha tanto cara que jogava. Nossa, jogado, eu lembro, cara. Lembro como é que eu falo. Foi que jogou. É, ele era bonzinho, velho. Mobile bom. Dele, Pedro. Só que aí é acabou Pedro. Que ele ficou em quanto? Segundo ou terceiro? Terceiro, acho. Terceiro, né? Terceiro. E eu fiquei muito triste, rapaz. Eu fiquei muito triste aí. Eu lembro que aí depois eu fiquei tão puto que eu saio, sumi, velho. Não falei mais nada. Aí depois todo mundo dagou. Foi lá me mandar mensagem aí. Fala que não era culpa minha, que eu dei meu máximo, não era culpa minha e tal. Aí a gente voltou a competir outras coisas. E aí que foi o pontapé inicial, assim, pra me aceitar esse convite, tá ligado? De ir pra GH. Mas se liga, a gente sempre foi indicado, porque vocês lembram que teve um camp lá em João Pessoa, na época, que a gente foi jogar, eu não sei se o PC do Elezin, tipo, reiniciou, tá ligado? E acho que caiu a luz, não sei se... Aham, eu lembro. A luz foi Barra Bonita, mas acho que... O não, foi lá, caso. Foi não. Não. Foi lá no bagulho. Foi não foi. Foi João Pessoa, que todo mundo foi lá. Eu tenho até o vídeo no meu celular. Ah, que a gente ficou no todo balanço. Mundo foi lá no balanço. Não, teve esse, mas teve o de Barra Bonita, que eu tô assim, ó. Eu ainda tô assim, ó. Pô, já pensou, só falta cair a net. Eu falei em Barra Bonita. Né, ô, boca desgraçada. Ele falou, só falta cair, velho. Boca desgraçada. Boca desgraçada. Eu falei assim, véio. Ó. Pô, já pensou cair a net, porque começou a chover. Aí caiu na hora, velho. Deu uns 5 segundos, o bagulho vai, tum, cai a energia. Aí o caralho, fudeu, nós tava na NFA. Tu lembra? Eu lembro do balanço. Você lembra do balanço, né? É, nós lá no balanço lá. Foi. Pegou então, rapaziada, depois disso aí que a gente foi pra GH lá, depois desse acontecimento todo aí com o empresário que deixou nós na mão. A gente meio que não tinha dinheiro, tá ligado? Pra manter a GH, pra comprar alimento e tal. E a única fonte de renda que a gente tinha era dinheiro de campeonato, de premiação, né? Então nessa época, rapaziada, a gente ia ou ganhar campeonato ou não tinha o que comer, mano. Não tinha nem dinheiro pra voltar pra casa. Como é que a gente ia voltar, velho? E pelo menos eu não tinha coragem de mandar uma mensagem pra mim, mano. Ei, eu mando dinheiro aí. Eu não tinha essa coragem. Não. A minha mãe me deu um dinheiro eu pra mim. Eu com um certo valor, tá ligado? Meu pai falou assim, ó. Se tu, Strong se foi der, com 10 mil na conta, droga. Se der... Que? Strong com 5 mil. Ei, PC Game, tá falando o quê? Ele disse assim, ó. Se der alguma coisa errada, sei lá, você manda mensagem pra gente. Minha mãe também me deu um dinheirinho pra me levar. Mas... Então, mas eu, se eu falasse, pô, pai, tô dormindo no chão aqui e tal, né? Aí tu ia ser beleza, pra eu mandar um ratinho. Pra casa aqui, vem fracassado, vem. Já é. Não, mas é uma parada que, tipo, tá ligado? É, porque como é, tipo... Nossa, ele foi lá e fracassou. Né? É, velho, não. Ah, melhor não pedir. Ei, tu ficou com medo de receber isso, foi? Foi, tipo, viajou lá, deu um tiro no escuro e... Tá, ah, mas pelo menos tu tentou. Pode dar certo ou errado. Tá? Gelo? Não pedi nada. Pega gelo aí. Então, rapaziada. Tá criando aí. Né, tá mano? Era pra tu me trazer um... bagulho aqui. Era... Peixe, só acho que eu não tenho nojo. Não posso beber, não. Caralho, mas ele acabou de mijar. Ele tá criando. Não, eu lavei a mão. Lavei. Ah, vai pra lá. Pariu. Lavei sim. Puta que... Lavou? Acabou de dar um mijão. Não. Lavei sim. Puta que pariu. Mano, se liga na pergunta... Na melhor pergunta que o El Team me mostrou ali, mano. Você se arrepende de ter se separado? É porque a gente não sabe o que... Não sabe o que aconteceria se não tivesse... Mas a gente conversou, né? Como é que falou, mano. É o melhor pra vocês, tá ligado? E a gente sabe que os caras deu uma, tipo assim, tá ligado? Pra tentar levar a gente. Porque só que não tá no... Tá não tava no... Ei, rapaziada, sabe... Caras, tá sabe o que eu falei pra errar, velho? Leva os dois, como influência. Eu queria deixar os caras. Eu falei, mano, leva o Strong, velho. Ele é bonitinho, ele pode ter uma boa influência. O Eltinho, velho. É engraçado. O Eltinho é muito engraçado, velho. Vai ser um bom influência. Ele tentando vender o peixe dos caras, velho. Na época, o projeto em si era só pra... Emulador, né? Já tinha os dois. Os caras nem botavam tanta fé também, ó. É, também não botavam. Eles não achavam que ia dar certo, não, né, mano? Mas o que fez eles quererem montar a line foi lá aquele 4v4 que a gente amassou. Que bateu.
Foi contra o Rato mesmo, tá aqui, ó. Porra, massa. Então eu ajudei vocês a ter um. Você foi aniquilado. Aniquilado nada, filho. Mas foi, velho. Foi a partir daí que, mano. Ah, o John se destacou ali, viu? Uma W na mão. Ave Maria. Todo mundo começou. Shots tremeu de balbal. Nunca perderia, viu? Eu mandei a move, O cara não aceitou o Raps da NFA? Teve, tipo, um aquecimento antes. Foi o Raps mesmo, cara. Cara, não. Foi o Igor. Que ele não aceitou, tipo assim, ó. Que tinha W. Todas as armas. Aí a gente tinha ganhado, mas o John tava de Alp. Aí ele assim, não. Então foi, é, que eu vamos sair. A gente não aceitou, mano. A gente é orgulhoso, velho. A gente tá assim, não, não vamos. Eu tô assim, velho, vamos aceitar. Os caras, não, não aceitam. Cara, eu odiava vocês muito, eu odiava. Os caras que estão, velho. Pô, esse bagulho da NFA valeu uma medalha, velho. Eu não esqueci dessa medalha até hoje, hein, Fifty. Eu quero essa medalha. Os caras que estão, não ganhou medalha nossa, viu? Só quero falar. Valeu a medalha? Valia a medalha, né? Valia. Eu falei, os caras que estão, então, WO, nós ganhou, velho. Os caras não deu medalha pra nós. Joga pra cá. Fica aí, já fica o desabafo. Ai, mano, só o gol. Pô, mas acho que eu tava falando mesmo. Do bagulho da Loud lá. Não. Era da geral, né, não? É. Do bagulho... Ah, então, rapaziada. A gente tava vivendo na base de campeonato, velho. A gente não ganha campeonato, ferrou. Não é comer, não é ter nada, velho. Então, nesse mês aí, rapaziada, a gente ganhou muito campeonato, velho. Muito, muito campeonato. A gente ganhou mais de 10, né, velho? Ei, foi mal te cortar, mas tu recebeu mesmo a proposta da Los Grandes? Depois do 4v4? Mesmo, o gato ficou mal impressionado, recebeu ou não? Ah, sim, sim. Ele mandou mensagem lá. Ele ia te dar mesmo o poste? É? Acho que era um poste. Mano, eu falei com ele. Era um Audi CT. Eu falei com ele, ele falou que... Não, o bagulho do carro era verdade, sim. Mas, tipo, ele falou, ele meio que... Falou que se eu fosse pra lá e em 3 meses eu não comprasse esse carro, ele me daria, tá ligado? Ele não me daria se eu entrar, tá ligado? Ele me daria se depois de 3 meses com contrato de salário, você provavelmente, né? Eu não comprasse com o meu dinheiro, valor, né? Ele dava. Eu entendi isso, tá ligado? Sempre foi empresário, filho. Ele é esperto, ele é esperto. Pode continuar aí, chefe. Cadê? Mas o gato ele é certinho, velho. Ele ia chegar a conversar com o Gord. Ele falou algo de algum projeto lá sobre nós, hein? Mas vocês, tipo assim, ô John, desculpa aí, mas vocês não contou como receber a proposta da God pra ir sair da Go, tá ligado? Não contou. Tipo, ah, não foi contou. Não foi eu, não, velho. Até o chefe XL achou que fui eu, tá ligado? Fiz a cabeça de vocês. Mas não fui eu. Quem recebeu não deu, não. Foi o Elton. Foi o Elton. Foi o Elton. Ele tá calado, não foi o Elton. Foi Elizinho. Vocês que conversaram com ele. Não, foi Elizinho. Mas a verdade seria dita. Filho do God. Eu vou explicar o que aconteceu. Foi o Pladu, eu e o Elizinho mesmo, e é isso. Foi. Tu era o filho do God, tu que falar com ele. Era então assim, pô. Então vocês que pediram? Não. Ele que chegou. Foi, deu ideia. Eu não explico nada. Explica aí. Bagulho foi o quê, tropa? Eu não sei. Fala aí, Elizinho. Os caras só falou, pô, o God tá com essa proposta, tal, GH, São Paulo, interior lá na cidade onde ele morava, no caso Barra Bonita. Aí eu tô, pô, mano, é porque eu tô, pô, isso deu errado, tá ligado? Que eu trabalho, a gente já tava na merda. Então, isso que eu ia falar, tô assim, mano, mas pior que isso aqui, porra, é só a gente passar fome, pior que é só ir barro, pedir moeda. A gente já tá dormindo no chão, pô, pior que isso aqui é possível, tá ligado? Então vamos, arriscar, só, tá ligado? Sim. Aí a gente foi... Foi sem medo, né, mano? Que já sabia que você já tava... É, aí chegou lá, a gente ficou, nossa, cara. Não, mas a gente... Cama, era... que cama é essa aqui, nossa, tá ligado? Um colchão, velho. Aí vai cá, olha. Uma cama? Uma cama? Caralho, aqui tem uma cama! Aí, hoje... Caralho! Aí, tem hoje arroz! Hoje um pouco azul, beliche aí, pelo menos tinha uma cama, né? Nós nem cama tinha, pi. Era um quarto pra cada. Não, é porque hoje eles usam um negócio de beliche, tá ligado? Sim, sim. Pô, mas antigamente não tinha nem cama, velho. Melhor uma beliche do que nada, filho. Exato. Caramba. E lá no bagulho nós levamos bater um, viu? Lá na João Pessoa. Que era no mesmo quarto. Né? Né? Só água gelada, velho. João Pessoa, às vezes chovia fazendo frio. Só. Não, é do mesmo quarto. Tinha aqui, ó, de conchinha aqui, ó, os dois aí. Tá verdade. Vocês dois de conchinha. Tem foto, é, fi? Tem, velho. Tem, ela tirou foto, velho. Nós deu uma foto aqui, eu tinha o John abraçado. É verdade. Ah. Eu tinha ela dormindo no meu quarto assim, aí já ligava o celularzinho dele, já ia pro bonezinho pra ficar em calco com a Gabi Sandra. Hoje,
Ou eu tinha dormido no meu quarto. Eu só ficava lá tentando dormir e ele lá cochichando assim. Não, já é pra ficar gemendo, né, porra? Ah, o Strong não pode falar nada, não, tá também, ó. E aí, Strong, não pode... Vou contar a história aqui do Elfo. Só deixa a porta trancada, filho. Nada demais. Strong era o mais gado do cenário emulador 2018. Ah, já era. Não, na real, o Strong era garanhão. Todas as meninas queriam ele e... O Eltin era o Jeff Ciro. Eu fiquei puto uma vez com ele, rapaz. Eu era jogador de CS e no CS não tinha isso, né? Aí eu cheguei no Free Fire, velho. Só os cada sete. Os caras jogando com mulher e tal. Aí rolava o X-Squad, né? Aí, desgraçado, tá ligado? Deixou de jogar comigo pra jogar com mulher. Posso falar uma vontade? Não, melhor não, velho. Não, sabe. Deixou pra jogar com mulher aí no do Squad, tá ligado? Caralho, que cara lixo, não vai. Tu ainda lembra o nome dessa mulher? Eu lembro. Ah, caralho. Eu ainda, não. Na verdade, foi duas, né? Então eu não lembro. Duas que ele era apaixonado. Não precisa citar, não. Precisa citar. Cadê? Deixa eu ver. Se citar, eu vou ficar cheio de ódio. É, teve. Aí, rapaziada, o time deixava de jogar comigo pra jogar com as meninas dele, tá ligado? Caralho, que... Ué, tô errado, chat? Tá. Jogo com o cara o dia todo, viu? Aí eu vou ali pra... Aí no lazer quer jogar comigo ainda. Dropa, qualquer coisa que a gente falava assim, Eltinho, vamos na pizzaria, no rodízio? Não. Não, beleza, culpa da Gabi, foda-se. Nós só falamos. Não quer ir pra todo mundo, todo mundo. Não, mas não era culpa da Gabi. O que é que tu tá falando? O que é que ele tá falando aí, hein? A gente pesava também. Eu vou falar daquela mina lá, hein? Eu vou falar. Sim, caralho, eu vou falar. Vamos pesar só mesmo. Dormir em calzinha também, né? É. Dormir em calzinha também, comédia. Aquela lá, pô. Ah! O Rato nem tá ligado quem é. No meio de coxinha com o Elizinho. Joga tu, Elizinho. Quando ele tranca a porta, você sabe que tá jogando tu. Falou, velho. Era o menos fazer isso. Tô mentindo. Não. Calma aí. Aí chegou aquela fase lá que ele gadeava todas. Ele gadeava todas. É isso mesmo. Posso falar, mas beleza, entre os quatro eu era o menos gado. Não, o Jordan era o menos gado. É, eu era o menos gado. É. Mentira, velho. Era sim. Mentira. Não, o Jordan era só trabalho. Só jogar com a Nara. Aí jogava ranqueada. A Nara pode confirmar, velho. Eu nem jogava com ela. Eu trocava a maior ideia com ela, velho. E eu nunca joguei com ela, velho. Nunca. Eu era cara. Eu me sentia maior otário, tá ligado? Eu trocava a maior ideia com ela, velho. Depois que eu elogiei lá do aniversário dela, passou uns 3 meses. Eu nunca tinha jogado com ela. Deu em cima. Nunca. Eita, safado. Mas a gente tava... É você. Hã? É você. Não, é você. Nós tava falando do... De Barbuinho. Maria do Pipo. Nossa, Maria do Pipo, seu medo. Ô, mas conta aí sobre quando nós chegou lá pela God lá. Que a nós viu uma cama, viu um arroz lá e pá. Rapaziada. Viu? Rapaziada. Pesado, pesado, não. A nossa cultura de quando chega na GH era sempre a gente tirar o famoso 0-1 aí, né? Pra ver quem ficava com o melhor quarto, né? Opa, eu conheço. O primeiro ele ganhou. Aí pegou o quarto. No lixão eu ganhei, mas eu deixei o melhor pra tu no lixão. Sim, no lixão foi. Lixão. Explica logo a questão do lixão. É, não do lixão não. Não, deixa a barra bonita aqui. Que não fazer barra da polícia lá e pá, essas coisas tudo aí, vai. Rapaziada, tinha também o vizinho, velho. O vizinho, além da polícia, tinha um vizinho, velho. O nome do vizinho era Baiano. E da Bananinha. Banana. Rapaziada, esses loucos, velho. Quando um trancava a porta do outro, velho. Quando acabava o campeonato, velho. A porta tava trancada, só faltava derrubar a porta no soco, no chute. E do lado tinha um vizinho, que o cara era um brutamontes, velho. Três de nós. E ele tinha uma filha recém-nascida, velho. E, mano, era toda noite, velho, esses doidos se batendo lá na porta, velho. O cara achava que tava tendo um assalto, sei lá, tava assassinando alguém na casa, velho. Aí, primeira vez, ele veio conversar de boa comigo, tá ligado? Ele falou de boa. Aí eu falei, pô, mano, os caras aqui é foda, né? Já joguei logo pra você, hein? Os caras aqui é foda. O Ju tava com esse doente aqui, eram os dois, eram mais dois. Não, você que quebrava a porta, ele. Não, nós era doente. Eu tô mentindo. O mais doente era o dois. De gritar. O cara tava dormindo de boa, vinha 5 horas da manhã, Jordan Strong jogando um travesseiro, no colchão. Os caras dava a volta no quintal. Ei, Rafa, os caras dava a volta no quintal pra bater na janela, tá ligado? Eles iam no quarto com a menina, né?
Quarentinho, chegou mesmo, o Quarentinho ficou tão puto que ele disse assim, tô nem aí se a Nara tiver aí, vou bater mesmo. Né, porque ele ficava com receio, tá ligado? Então assim, foda-se, aí ele pegava, quebrava a porta. Ele botou um, como é um... Um guarda-roupa. Vou fechar a porta, é desgraçado. É porque, rapaziada, o meu quarto não era um quarto, tá ligado? Era uma segunda sala que tinha lá na casa. Aí acabou que era o maior quarto, né? Porque eu improvisei, eu peguei, taquei o colchão assim, tranquei a porta assim, já era, velho. Foi o guarda-roupa. Aí ficou grandão o quarto. Botei o guarda-roupa lá. Aquela casa era da hora, velho. Aí, digitando a gente fazer barulho, a polícia foi lá várias vezes. Ah, foi a polícia foi. Lá. Até quando não foi embora, a polícia tava lá. Eu tenho um vídeo aqui no meu celular até. Eu lembro uma vez que você tava fazendo live, aí... E teve não. A segunda reclamação do Bananinha. Ele, ah, ele veio puto. É, ele veio puto. Ele veio puto. Quem é esse cara aí? Aí era o Lzinho. É. Era. Quem é esse cara aí? Deixa eu falar com ele. Aí o Elizinho nunca foi lá. Nunca saiu, filho. O Elizinho nunca saiu. Teve uma vez que você tava em live, que a polícia bateu. Aí eu tranquei todas as portas, velho. Tá ligado? Botei um bacão ali, velho. Ninguém vai lá, não. Vai lá, Elizinho. Elizinho jogando CS, eu acho, na época. Pô, nada, velho. O Elizinho em live, ninguém foi, velho. Eu só tranquei as portas e foda-se. Aí pra tu ver como era o nível, rapaz. Mas acho que era o Banana. Mas teve um dia que eu fui lá atender o policial, não, tá ligado, sim. Né? Foi eu e que quem? Deu, foi eu. Você deu o seu CPF, foi o seu CPF, tá foi certo? Foi, pra saber se não tinha alguma coisa. É. Ele só falou de falar que trabalhava na internet. Já passou, já o Tim. Não, mas ele chegou lá. Demais, não, ele foi... Não, e sabe quem era que tava reclamando? Essa vez não era o Banana. Era o vizinho da esquerda. Qual? O da esquerda, que tinha uma casa... que tinha um cachorro lá. Não, é que não, o vizinho... Mas ele falou assim, mas não é só o que tá reclamando. Já teve mais... A gente já veio aqui uma vez, só que não sei o quê, tá ligado? Foi, acho que foi no dia que o Strong trancou a porta. Parando pra pensar, a saída da agora também foi meio... Triste. Pacífica, né? A saída da God. Ah, vocês que falem. Vocês não falam nada, mano. Parece que a vida dos caras é um mistério, parceiro. Não, porque, tipo assim, toda saída. Tem uma polêmica, né? Não foi aquela saída. Porra. Pô, valeu, obrigado. Sucesso. Eu tô amassando a God Elite. Sucesso lá na Loud. Não foi desse jeito. Não, nenhuma, né? Entendeu? Então. Mas tem que falar, foda. Não, mas tem que falar. Futuro, mano. Passado não vai, acho que não afeta o futuro. Caralho, Strong, fala aí, mano. Eu vou falar, foda-se. Aí os caras. Não, mas fala aí. Você vai fugir, porque, tipo, o cara lá achou que era. Ele tá muito calado. Quem achou que é culpa, minha? Ah. Mas eu acho que o assunto é de boa, Jordan. A gente não tinha. O Jordan tem mais que sujar os outros, mano. É. Entendeu? Se lascar, mano. Fala perto do micro aí, pra eles. Não tinha contrato assinado, rapaziada. Então, era só na palavra. E na hora de sair. Porque, tipo, a gente achou que não ia sair. Mas entendeu? Todo mundo avisou pro cara dar um contrato pra gente. Se ele desse um contrato de R$1.000, nós ia assinar, porque nós era muito bobinho. Era só pra segurar, velho. Só pra segurar. Não tinha nem isso. Não tinha. Ó, rapaziada, sendo que antes de ter a proposta da Loud, a gente teve proposta de tudo quanto é guilda. Teve Albank, velho. Teve Albank. SS. Pra morar num... SS também chamou pra GH. Albank lá no RJ. Pra gente morar num resort, né? Ganhar de salário, tá ligado? Parado, tipo, sem... De pro play. É, mas vocês viram o que aconteceu com isso aí depois, né? Esse bagulho do Rio aí? Não sei. Você viu, não? Teve um bagulho pesado. Aí teve da SS também, a gente teve propósito. Teve um monte de propósito. Ia ser de novo outra história. Outra história de novo. Ah, eu sei, eu sei. Graças a Deus, foi eu que não aceitei o Strong. Nossa, o cara tá oferecendo muito dinheiro. Foi ele mesmo. O nosso time era sempre 2-2. Aí era o Elizinho que era Eloy. O Elizinho nem escutava nada, rapaziada. Aceito. Só falava. Vamos, não. Eu só queria sair da merda. Vamos, tudo que aparecia, eu aceitava. É, o Watson também aceitava. Eu aceitei. Mas esse ele não aceitou. Eu não aceitei esse Webank, não. Ele queria ir na SS. Na SS eu podia ir. Teve qual? Teve Albank, SS. B4, eu acho também. Aí teve aquele outro time que esqueci o nome. Um time que tava chegando, né? É. E todos, rapaziada, todos estavam oferecendo... Nós não tínhamos nenhum contrato também. Todos estavam oferecendo salário, tá ligado? Não, todos. O menos pior era o da SS, eu acho. E na God a gente não tinha salário. E na God a gente não tinha salário, velho. A gente só recebia de live, tá ligado? Se fizesse ainda. Se fizesse. Tá ligado? Tipo, não era... Não, calma, a gente tava bom. É, a gente tava bem, melhor que... A gente deu do nada, tá ligado? Então, que ele, e eles deram o PC ainda, várias vezes. É, eles deram o PC. Isso a gente não pode esquecer, isso que eu falei. E o PC era não, bom, ele cumpriu com o que ele falou que ia dar, tá ligado? É, Quando a gente tava na Go, ele falou, vai vir pra cá, vocês vão ter a casa, você vai ter o PC, vai ter as paradas. E o contrato de live vai ser assim, pau, a gente sentou, acabou, foi isso. Mas não tinha contrato de pro play, nada, de... Não tinha nada. E mesmo depois de a gente receber tanta proposta, tá ligado? Pra receber mais dinheiro, a gente não aceitou.
Só que aí, quando chegou da Loud... Quando chegou da Loud pra rapaziada, conte-me aí tudo. Conte como foi a saída, mano. Não, acho que foi de boa, Jordan, até. Aquela conversa que tu teve com ele, foi. Quando os caras falou que a gente se reuniu lá no... A gente foi lá no quarto do Elizinho fazer uma reunião. É, a gente foi fazer reunião. Aí a gente ficou, caralho, velho. E agora? Aí eu tô assim, ah, mano, mas é o melhor cara. Rapaziada, sabe o que a gente fez? Foi o Elizinho, igual duas crianças, tá ligado? Perguntar pros pais. Fala, ei, eu tinha isso. Aí nós apoiou, fala, tu. Foi, mas aí eu falei pra eles. Eu já falei isso aí em vários cantos, já. Foi isso mesmo. Eles apoiaram, rapaziada. Mas mesmo assim, mano. Não, mas tipo, a gente apoiou. Mas fala sobre a conversa que vocês teve com o Godwins. Que o Elizinho só ficou mutado no Discord, só o Jordan falou. É, eu acho que... Não. Então, vamos contar até depois, então. Mano, a história é de boa, acho que, sobre que ele não queria deixar liberar e pá, vai. Mas vocês não tinham contrato, tá ligado? É, a gente não tinha contrato, pai. Só o nosso só contrato falando, era só falando. Só na palavra, tá ligado? Aí, tipo, na hora de sair, ele meio que ficou puto, tá ligado? Não, é puto, porque... Porque se tivesse contrato... A gente ia sair ele não ia ganhar nada em cima de nós, tá ligado? Tipo... Pra pagar uma multa, pra tirar aí o John da Goja, ligado? Então... Eu acho que tivesse a multa, rapaziada, eu não ia ter dado nada disso, tá ligado? Uhum. Não, se tivesse a multa, ia sair de boa, pagar a multa, é nóis, fé em Deus. Mas acho que se tiver multa também... O fuzil todo foi por não ter multa, tá ligado? Ah, isso mesmo. E depois? Ele não ficou puto porque a gente saiu. Ficou puto porque a gente não recebeu. Porque ele não recebeu. Porque em cima da gente, tá ligado? Foi de graça pros caras. É, isso mesmo. Tá com freio? Depois disso. Quer uma água. Tá com freio? Quer uma voz. Tá uma voz. Eita. Essa aqui é da Noruega. Já que eu tô aqui. Já que eu tô aqui, eu vou dar prejuízo. Gente, dá um salgado aí desse aí, mano. Rapaziada, divulga a live, compartilha tudo. Sobe a tag lá, diferenciados no 7Cat, certo? É nóis. Continua. Marca nós lá, marca nós lá, fala tu. É isso aí. Tira print, bota na câmera 2 e produção. Tira print de nós tudo. Marca, rapaziada, tudo no Instagram aí. Todo mundo aí, é nóis. Strong, vai continuar a história aí do Jordan? Depois da live teve... Ah, eu e o Elton, ele falou. Tipo, com a gente continuou na God. Eu vou contar tudo. Pode contar, por mim, tô nem aí. Bora. Pode contar. É, a gente continuou na God, eu tô assim, pô, e aí, Elton, vamos sair, qualquer coisa a gente... É, aí... Ia ter proposta, tá aí ligado? Depois ficou só eu e Strong, pegou a visão. Não, mas no começo vocês iam ficar, né? Não. Não, calma. Calma. A gente decidiu, eu tô assim, pô, mano. Era só eu e Strong ele tava, agora. Até então, tinha um projeto no papel de ter Game House, os caralho, A4, outra Game House. Outra Game House em São Paulo, com a God. Capital. Na God. Aí tava tendo um projeto de criar canal no YouTube. Na época, depois virou aquela, acho que é God... Teve a GH Olimpo, God né? Needs, Olimpo, sei lá. Isso aí. Aí a gente tá assim, mano, vamos continuar no projeto então. Qualquer coisa, acha dois jogadores aí e tal. Aí, os caras teve uma reunião. Da mesma forma... Aí teve uma... Enfim, tiveram uma reunião que ele foi e chegou e tá assim, não, então... Eles não querem mais vocês no time, não, mano. Basicamente foi isso, não foi não, Elton? Foi? Foi tipo isso, tá ligado? Despejando a gente. Tá fala, medo, cara, quem? Tá com medo? Tá com medo? Quem eu? É. Não, já história é tudo, ele carai. Mandou... Aí, não, ó, se liga. Quem falou com a gente foi o Fornax. Aí eu tava na reunião... Bagulho é o quê? Posso falar? Pera aí, a gente tava na bagulho reunião... Bagulho foi o quê? Ele chegou, tô assim, foda-se, não, mas tá ligado? Sabe o que foi que aconteceu? A gente fazia live lá na Bigo, tá ligado, tropa? A gente ganhava X. Aí o Antônio da B4 chegou pra mim, pro Strong, e falou, porra, arrumou um contrato pra vocês na Buia, que ganha o triplo disso. Ah, não, caralho, isso tudo? Ele falou, sim. Contrato solo, rapaz. Contrato solo ainda, porque a gente fazia na Bigo em grupo. E a gente fazia na Bigo e tinha uma porcentagem pro God. Tipo, a gente dividia tudo e dava pro God, tá ligado? Aí o Antônio da B4 chegou e falou, porra, eu dou um contrato X pra vocês, solo, pra você, pro Strong, pro Jordan e pro Elizinho, tá ligado? Tipo isso. É tanto que todo mundo foi pra Buia. Não sei se vocês lembram que nós tá até hoje. Foi isso, tá ligado? Só que a gente não chegou e falou pro God que não recebeu essa proposta. Pá, nós assinou sem falar pra ele, tá ligado? Bum, aí nós falou. Aí, quando teve essa reunião, a gente falou, pô, God, a gente assinou com o Antônio... A gente já assinou com o Antônio, eu que entrevisto e eu que tenho que falar pelo Strong, mas tá suave. Não. A gente pegou e chegou e falou... A gente chegou e falou pro God, tá ligado? Porra, God, nós assinou com o Antônio e foi isso, tá ligado? A gente vai dar uns 15% pra ele e a gente vai continuar na God. Eu e o Strong falou isso, tá ligado, tropa? Aí ele não entendeu muito bem, porque ele também queria ganhar uma porcentagem, tá ligado?
Aí ele falou, ah, se for assim, então vocês podem ir embora. É, eu vou deixar que vocês saiam da casa. Foi chutado. Aí a gente foi chutado da God, tá, entendeu? Falaram e... Foi, porque, tipo assim, ele queria uma porcentagem, só que não tinha como, porque o Antônio já tava recebendo, tá ligado? Aí ele falou, pô, então eu quero que vocês saiam da casa até dia 30. Aí nós, porra, tão suave, nós sai. Pegou que a gente saiu da God. E aí, tudo como em cima aí, da hora. Tudo em cima da hora. Os meninos já estavam indo pra lá, e nós foi os quatro lá pra São Paulo aqui, capital. Morumbi. A gente pegou uma van lá, a gente não, falou com todo Antônio, mundo. Antônio, agora vocês que contam aí da... O Antônio ajudou a gente pra caramba. Antônio, Fortaleza, o Antônio tá comigo até hoje, tropa, ainda. É, pode contar aí o bagulho da van, vai, que nós se mudou. Bom, rapaziada. O Antônio achou, tipo, o transporte, basicamente. A moradia, não. Tá ligado? Transporte, não. Ué, quem que... Ah, foi a mulher. Ele achou moradia, é, internet, fez tudo pra gente, tá ligado? A gente só teve que achar o transporte. E tudo de última hora, né? Foi tudo de última hora. Tinha uns 3 dias, né? Pra sair da casa, entregar a casa e... Foi, tá ligado? Tudo na... A gente ia dar... E é tanto todo projeto, que... E é tanto ele que não quis. Isso mesmo. A gente ia pagode Olimpo. Eu e Strong. Porque Elezinho e Jordan... Foi pra Loud. Foi pra Loud. Já era certo na Loud. E é, eu... E CTGH também. A gente tava gravando ainda. Tinha indo só gravar. É, Elezinho e Jordan tava só indo fazer anúncio, gravar vídeo, tá ligado? E eu e Strong ia ficar na God. Só que quando ele escutou isso da gente na reunião, ele falou, pô, então eu não quero mais vocês aqui. Foi tipo isso, não foi? Foi. Não, tanto que na reunião que a gente teve, o God não apareceu. Tu lembra, Elton? Quem falou por ele foi o Fornax. Foi isso mesmo. Ele não brotou na call. Mas então, pra mim é suave, tá ligado? Porque ele ajudou nós pra caralho. Ele deu um PC pra nós. Então. Ele ajudou na nossa carreira pra caralho, entendeu, tropa? Então pra nós é suavão. Só que a gente ia continuar também. Ele e o coreano. O coreano é brabo. A gente ia continuar na God, só que ele não deixou aí nós. Não, suave. Aí nós montamos o FSK, sendo que o Jordan e o Elizinho já estavam fazendo aquele teste lá, que falaram, porra, é o Jordan, é o Liboy, não sei o quê. Tá eles falando que eles iam viajar. É, pá, metendo mó louco. Geral perguntando pra de onde que ele estava. Caraca, agora que eu lembrei, mano. Um camp 4x4, que nós não podíamos jogar mais, tá ligado? A gente não podia jogar mais. E a gente querendo jogar, só que já não podia, tá ligado? É o que nós ganhamos lá em cima, que foi Apolo e outro cara, não? Foi. Foi. Falei, vai deixar esses ruins ganhar, meu. E nós só atrás dos moleques jogando. Ei, porque vocês não podiam jogar. Nós, a gente já tava. Eu e o John só assistindo os moleques jogar. Aí os caras da loja não deixaram eles jogar, não. Deixa eu provar essa coisa boa. Um, fala da mudança aí, Strong. Que deu ruim lá. O John tava querendo fretar um caminhão. Aí quando ia dar certo. Mano, nós é zicado demais, velho. Vai, fala dessa zicada. A gente tinha marcado um caminhão, tropa. Aí do nada, faltando, tipo, horas, o cara chegou e falou que. Não sei se ele não tava respondendo. Tava Noruega. Ô, John. O que que era? Ele não tava respondendo ou o cara falou que não ia dar? O caminhão, porque... o caminhão. Ah, aqui, ó, porque ele não tava... Acho que em São Paulo tem, tipo assim, ó, vamos supor... Acho que é rodízio, né? Não, acho que ele tá com um carro pequeno. É, não, na placa... É, tipo assim, ó... Tem rodízio. Essa avenida tem que andar com placa final, não sei o que é lá. É, não, é Dias, caralho. Então, aí acho que ele não tava incluso. Porque tinha que passar por uma avenida, por essa avenida grande, aqui em São Paulo, que não dá. Acho que a placa dele não tava... Eu acho que ele pegou outro carro, tá ligado? Porque ele tinha dois, ele falou, vou ter que buscar outro carro. Não, mas ele tinha falado isso. E apareceu. Não, o primeiro deu erro. Ah, o primeiro, isso, no primeiro. Sim, ele disse assim, não, que não dá não, tal. No segundo era o problema, se ia caber. Aí ele foi e pegou um carro maior, aí deu tudo. A gente levou tudo numa van, velho, caralho, velho. Não, mas ficou meio apertado, hein. E a gente foi viajando, rapaziada. Mas chegou de manhã. Super apertado. Nós chegou de manhã, ele podia entrar. Nossa, a gente não conseguiu entrar. Dá humilhação que nós a gente não conseguiu entrar, o condomínio não deixou a gente entrar. Tá ligado? Aí a mulher teve que ir lá no condomínio pra liberar a gente. Foi uma putaria, velho. Rapaziada, eles deixaram a gente entrar com a van, assim, ó. Era só descer a rampa, assim, tirar as coisas e botar no elevador, velho. Eles fizeram a gente tirar as mudanças tudo lá na rua e levar andando até o elevador lá no condomínio, tá ligado? Geral olhando todo pra gente, achando que, tipo assim... Quatro moleque aí. É, olhando todo, tá ligado? É, pré-julgamento. É, o que esses caras estão fazendo aí? Deve ser vagabundo, tá ligado? Uhum. Não, mas foi foda, velho. A gente carregando pesado. Ficou puto, logo foi o John. John logo ficou puto. Ficou logo eu falei, bravo, ó, tinha aquele condomínio, rapaziada. Já ficou logo puto, velho. Aí, ó, Quintas do Morumbi aí, ó. Rapaziada. Porra. Cara, aí não é doido, não. Aí não vai levar um processo, não. Poxa, não morava lá. Aí não levar um processo. Não morava lá. Aí tem a minha lá. Tem. Aí não é louco, não, mano. E tu, Rafa, só de boa. Oi, e o Alizinho discutindo com a síndica. Né? Com a síndica. O que ele fez com a síndica? E discutindo com ela, porque ele queria entrar. Queria entrar, velho. Olha aqui, ó. Conta, mano. Mano, tropa, olha que sacanagem. Se liga, rapaziada. Os caras lá eram tão sacana. Ó, beleza. Sacana.
O Elizinho. Não, mano, mas tem que entender que é o processo, tá ligado? Do bagulho. Tem que agendar com o caminhão pra entrar lá. Não, mas o cara fez a maldade, eu acho, John. Tipo assim, tropa. Ó, a gente não tinha cadastro no sistema. A gente tinha mudado faz pouco tempo, sei lá, 2, 3 dias. O que aconteceu? A gente ia comprar, acho que, coxinha na padaria. Desceu eu, o Elizinho. Aí, o Elton e o John, o Elton tava dormindo, se eu não me engano, tô assim, se precisar liberar, a gente saiu do condomínio, foi lá na padaria comprar, tô assim, pô, se precisar liberar, a gente liga lá, fala pro cara, pô, pode ligar aí que o John tá lá, o John atende, já, pode liberar. Beleza. A gente não tinha cadastro no sistema como morador, tá ligado? Mas a mulher já tinha solicitado. Não, mano, mas nesse dia, até a dona foi lá e eles não deixaram não, entrar, velho. Calma. Não deixaram. Aí... Eu tô assim, pô, mano, eu não tô no... A gente desceu e tá assim, ó, a gente não tá no sistema, mas a gente só vai ali na padaria, o cara, não, beleza, o cara da portaria, beleza, vai lá. A gente foi, comprou a coxinha lá, na hora de subir o cara assim, não, vocês não podem subir não, eu tô assim, não, moço, você liga lá pro cara, pro John, no caso, que ele vai atender e vai falar, não, pode subir e tal, você pode liberar os caras aí. O que que ele fez? Não, o cara que tá lá em cima... Não é. Do apartamento, não é morador, não. Não tá no sistema. Sorte que eu tava com bateria, mano. Que eu tô assim, cara, já foi solicitado. Aí eu comecei a ficar bolado. Mas não tem nem como reclamar dessas coisas, velho. Porque todo mas, John, condomínio aqui em São Paulo é chato assim, velho. Mas aí, mandou. Tipo assim, ó, a mulher teve que sair da casa dela. A dona do apartamento teve que sair da casa dela. Que ela já é de idade, tava fazendo frio pra caramba na época. Pra chegar lá na portaria, tá ligado? A gente tentou ligar. Cadastrado, pô. A gente tentou ligar. Mas por que, que o porteiro fez isso, então? Foi o Antônio que pegou o apartamento. Mas sabe quem foi que o erro? Quem? Foi da mulher. A mulher, olha... Não, não, foi erro, porque a mulher já tinha solicitado a gente. Ah, já? Já. Tanto que eu mandei o... Eu tô assim, eu mostrei pro cara, então assim, olha que o PDF. Eles demoraram pra colocar a gente no sistema. A gente não colocaram a gente no sistema e a gente ficou lá no frio, tá ligado? E o pior que teve que ligar pra mulher, tá ligado? Aí ela teve que sair da casa dela. Nossa... É mola, ficou bolado, tropa. Aí depois do condomínio. FSK e depois do Cícero Palaudi. Foi. Eles saíram da. Mas demorou pra sair do condomínio. Não, demorou um pedaço. Vocês estavam jogando FSK. Moraram lá quanto tempo lá com vocês? Nós entramos na loja, mas continuamos morando lá no. É, depois que teve a GH. Porque tava arrumando a GH ainda, tá ligado? Então a gente continuou morando. Uns 4, 6 meses. E rapaziada, lixão lá, a gente chama de lixão, porque. Que aqui, né, eles são um pouquinho sujos, né? Eles, né, rapaziada? Ó, eles. Esse doente aqui sempre fala que é o mais certinho. E... Eu sempre que jogava o lixo fora quando tava lá no teto, cara. Aí, rapaziada, era de um prédio, tá ligado? E a gente sempre pedia iFood. Não tinha ninguém que cuidava, não tinha mulher, não tinha nada. Só comia iFood, velho. Tá ligado? Aí tem uma sala lá. E que tinha uma mesa, tá ligado? Tipo essa aqui. Aí subia até o teto assim, ó. Só rapaziada, de... todo dia era iFood, aí vem aquele sacão, tá ligado? Esse sacão assim que vem... Aí nojo, comia, mano. Jogava lá em cima, velho. Aí ia juntando, uma vez quase chegou no teto, velho. Aí eu sempre tirava foto pra casa, mano. Eu mandava até pro Ed, velho. Tá ligado? Aí por isso que chamava lixão. Ô, mano, quer conhecer o nosso lixão aqui não, tá ligado? Aí, mano, quando tava chegando no teto, assim, eu sempre jogava o bagulho tudo fora lá, porque não aguentava ver aquilo, velho. Era podre, por isso véio. Que era chamado o famoso lixão. Por isso que a gente chama de lixão, velho, essa casa lá. E, mano, o bagulho, o lixão é assim, ó. Abria a porta, assim, do apartamento tinha um lixo ali, velho. É só jogar o lixo lá, mas ninguém queria fazer isso. Ei, uma pergunta boa que o cara falou aqui, viu? Pergunta ao Jordan... Ah, não, essa aqui não. Essa aqui, ó. Bom, a gente sabe como foi a separação na visão do Elton. Agora eu quero saber como foi a separação na visão deles. Foi um bagulho diferente. Tá? E aí, pega aí, puxa o Mike. Porque... Joga o chat, joga o chat. Pra mim, rapaziada, isso nunca ia acontecer, tá ligado? Pra mim, nós chegou lá no... Pelo menos na minha visão, isso nunca ia acontecer, tá ligado? De se separar. Porque sempre jogava os quatro e sempre amassava, tá ligado? Então eu falei... Então vai ser esse time pra sempre, tá ligado? Tinha aquela mentalidade que nunca ia se separar. Nunca ia se separar. Então, aí quando chegou a... O John que foi a cabeça do bagulho, né? Porque eu não sabia nem o que fazer, tá ligado? Chegou essa, entre aspas, bomba, eu joguei tudo pro John, porque eu não sabia, cara, o que eu vou falar pros caras, e eu não sei como vou falar, tá ligado? Então, o John que fez tudo, tá ligado? Pra falar com os caras, que eu não ia conseguir falar. Eu não ia conseguir. Tu ia chorar, é? É, fala aí, velho, vamos embora. Não, fica, né, cara? Claro que fica, tá ligado? Na moral, a gente chorou, velho. A gente chorou, mano. Na época, porra, fiquei muito triste, velho. Fica pensando assim, caralho, vamos embora, tá ligado? Deixar os moleques aí, nós começamos tudo do zero, não tinha nada. Ih, cara, o cara sabe o nome da mãe do Strong. Ah, ó, pra mãe, Thelminha. Ó, a Thelma! O nome da mãe do pra mãe também descobri, pô. Ai. Sim, cara, é hacker, mano. Aí eu falei, caralho, velho, os moleques vão deixar os moleques na merda aí, velho. Merda assim, né, tá ligado? Aí, puta que pariu, velho.
Achei que tudo podia, hein, John? Não, mano, mas meio que quando a gente pegou esse contrato aí da Buia, velho, na época, foi uma parada boa, tá ligado? A gente falou, caralho, mano, dinheiro bom, tá ligado? Que desde... Pra todos, cada um solo, tá ligado, rapaziada? E desde quando a gente jogava competitivo, mano, a gente não tinha uma parada dessa, tá ligado? Só pra nós. E a gente viu, a gente foi de boca cheia. Segundo copo, falou, caralho, mano, é agora, vamos ficar rico. É, ele não tá entendendo, não, o patamar. Tem não. Aí acabou. Ei, tem esse aí, Diego? Não, no calma aí, ó. Sete, é o terceiro copo já. Acabou esse aí. Tem mais aí. Não, pô. Acabou não, pô. O Dolly tá dando dengue aqui, ó. O do Jordan aí. Ó, o Renato. Ó, Renato. Rafa, se não ia quebrar o JJ? Vai ter, rapaz, relaxa. Ah. É porque ele passou bem longe aqui de mim, velho. Tá com medinho. Vai ter. E aí, tu, Jordan, não tá falando nada sobre isso aí. Dá a sua visão. Dá separação. Eu expliquei, rapaz. Foi... Ele tá falando. Não, tá tipo assim, eu quero entender. Eu quero entender do bagulho do. Tipo assim, vocês moravam comigo e com o Strong, sempre fosse quatro juntos. Depois, pra se adaptar com o Tuzinho, com o Bac, tá ligado? Tipo isso. É difícil, velho. Não, difícil não, o que eu digo, mas é diferente, tá ligado? É diferente. Não tinha entrosamento, porque não tinha intimidade. Morando com o Chico e com o Strong, tá ligado? Foda-se, nós fazia tudo, não, só merda e outro, os quatro faziam só merda. Aí nós chegou lá, tá ligado? Mó de boa e tal. É tipo aquele... é tipo, rapaziada, você vai na casa da... Um novo na escola. Você vai na casa do seu amigo assim e a mãe fala, tá com fome? Tô nada. Eu não. Que isso? Morrendo de fome. Tipo, morrendo de vergonha, tá ligado? Tipo isso. Aí foi. E tu, John? Minha versão. Então, rapaziada, eu fiz aquilo, né? Tentei de tudo, né? Calma aí, ô chat desgraçado. O podcast, eu sou apresentador. Vocês querem que eu fique falando? Tropa, eu faço uma pergunta, os caras respondem. Já vi 17 mil pessoas falando de mim, vão se fuder. É os três caras que é convidado, cara. Eu só apresento. Vocês querem que eu fique falando da minha vida? Mas não, tropa. Eu sou apresentador. Os caras são os convidados da vez. Entendeu? Relaxa, que depois a gente vai perguntar como ele se sentiu no 4v4. Relaxa. Relaxa. Até dar como é que chegar. Vai. Depois eu aceito o pé. Cara, quer que eu digo. Mas eu falei, eu ia falar o quê? Fala aí, é doidinha, velho. Sua visão da separação. Ah, rapaziada. Como eu disse, né? Perninha cruzada. Como eu tinha falado, né? Eu tentei de tudo, né, velho? Chega a ser até engraçado, velho. Ó, se eu pegar meu WhatsApp aqui, ainda tem mensagem, tá ligado? Que eu mandei pro publicado. Eu mandei mesmo, rapaziada. Tipo, eu queria que os moleques estivessem com nós, tá ligado? Nem que fosse pra jogar, mas que estivessem junto com nós. No projeto, tá ligado? E... querendo ou não, essa parada da Loud, velho, foi a terceira vez, né? Pelo menos pra mim, né? Teve aquela primeira vez... Foi só duas. A primeira vez teve lá do Black, né? Que a gente ainda tava na Paraíba, que era eu, o Black e... É, ia ser o projeto emulador, né? Mas não deu certo, né? Não Black, mandou. Black, Igor X, Strong. Não. É o Igor X, tá bravo. Aí, é Black, Bach, Alizinho. O John sempre falou assim, ó. Ele sempre ficava. Pô, mano. Strong, é a terceira vez que os caras me chamam. Tu lembra disso? É, velho. Eu tenho muito isso na cabeça, tá ligado? Mano, era pra ser, velho. Não é possível. É isso aí que ele fala. Era pra ser. Porque, pô, terceira vez, tá ligado? Que os caras me chamam. Aí teve... O Boli também, o cara fez pra tu, velho. É mesmo, papo reto. O Raul vai perguntar isso aí. Pode tirar o chat aí, Diego. Pra não ficar dando escolher as perguntas. Tu viu a pergunta? Ah, boa. É do... Tu queria levar os moleques. Ah, sim. Não. Não tá falando isso. Caralho, velho. Não posso te focar, velho. Até amnésia. Eu tava falando que tentou ver... Ah, sim, não. Teve a primeira vez. Aí teve a segunda vez. Eu não sei se eu contei pra vocês, né? Mas, sei lá, me chamaram pra ser coach, velho, e tal. Da Line Mobile. Contou. Aí eu falei, porra, mano, tá maluco? Não tem paciência. Eu não sei ensinar. Porque o Braddock sempre falou bem do John, não foi? É. Ele falou que eu tinha noção. Era a primeira Line Mobile. E o John, né? Sempre amassava. Não, o Will também. Todo mundo, velho, de lá já jogou com nós também. Aí, o Vini também. Mano, todos os mobile, praticamente. Verdade, o Vini é da Game U também, velho. O Vini e o Braddock é da Game U. Todos eles foram da minha live. É. Então, rapaziada, eles indicaram, tá ligado? Falou, ah, o cara tem noção, tá ligado? Pode ser que agreguem alguma coisa, possa ensinar a nós. Aí eu cheguei só. Mobile, né? É, pro Mobile. Ah, verdade. O primeiro convite era pra lá de Mobile. Não existia nem... Então tu ia estar naquele projeto do começo mesmo, dos quatro caras? Não, velho, isso aí foi... Foi depois, então. Eu tava na guarda já. Ele ia ser coach, ele ia pra bancada de... Tá ligado? Eu acho que foi na época que saiu o Wick, velho, eu acho, se não me engano. Aí eles estavam precisando do coach. Eu falei, porra, tá maluco, velho. Eu ia lá morar com os caras e tal, ia ser coach, ia morar lá na mansão com eles. Mas eu falei, porra, mano, isso não é pra mim, tá ligado? E nessa época eu tava desanimado também de jogar competitivo, rapaziada. Por quê? Porque acontecia muito dessas paradas de ficar tirando a nossa line, tá ligado? Que o God ficava do nada, botava lá no mobile pra jogar. A gente tava lá no campo, top 1. Aí bota um... Fuck League. Nossa, eu lembro. Eu lembro. Vou falar. Fuck League, NFA. Vou falar. Aí botou lá em Duvral pra jogar. Os caras lá em último. Fala mesmo. Vou falar. Ah, verdade. Aí os caras lá... Não.
Beleza. Aí os caras botou o line dos moleques lá pra jogar, ficaram em último e vieram. Teve a audácia de mandar mensagem. Aí depois manda a gente voltar pra jogar. Aí eu falei, não vou. Não vou. Aí, mano, isso aí desanimar pra caralho. Eu falei, porra, não vou ficar jogando mais não, tá ligado? Eu já tava desanimadão, já nem tava jogando mais nada. Eu lembro até que eu tive que ficar zoando, né? Que o povo ficava, cadê o Jordan? Ficava falando, ah, só dorme agora. Porque eu não aparecia mais pra nada, velho. Não dá vontade de jogar, tá ligado? Pra que eu vou jogar? Vou lá, tô dando a vida, pego o top 1 pra do nada ser tirado do campo. Tá ligado? Isso eu achava muito broxante, mano, na moral. Parceiro, aí... Aí pra animar vocês, aí ele já tava meio desanimado. Você, aí ele meio que colocou aí meio que eu já tava NFA, assim, né? Tá ligado? Ah, mano. Pô, eu vou aceitar essa merda, né? Mas, tipo, ele porra. Colocou a live do Bro pra jogar na NFA. Mas o que que ele fez pra, tipo, se redimir? Ele botou em algum campo, não foi? Que vocês... Não. Nós já tinha vaga de todos os campos, não, ó. Não, mano. Essa NFA foi aqui, fizeram coluio lá e mataram nós, pô. Pô, aqui, o time... Foi a... Essa eu acho que ele só não trocou, porque era só emulador, entendeu? Só podia emulador. Até o John postou no feed com foto do troféu do Fallen e tal. Ah, sim. Foi essa aí. Foi a Season 3, pô. Porra, cara, me tirando o foco, eu esqueci. Acho que foi essa também que cabrou. Acho que é aqui, o campeonato que mais desanimou o John, pela minha visão, foi esse, tá ligado? Que acabou com... Não quer mais jogar mais nada, foi ele, tá ligado? Não, né, do FA? Pra mim foi esse, era que, tipo, deixou o moleque mais... Caralho, ele tava amassando. Não, eu tava dando a vida pra ganhar, mas esse eu não desanimei, não. Tipo, eu vi ele, tipo... Eu só fiquei triste, tá ligado? Porque eu queria muito aquele troféu, velho. E nós... era o primeiro troféu, né? Era o primeiro troféu de campeonato, velho. Eu fiquei, caralho, velho. A história do moleque, tipo assim, tropa, tem uma line do CS também, do CSGO, que eram os caras bravos, porque os caras começaram do zero também, igual a gente. Uhum. Que é o Fallen, o Lucas 1, o Fê... Os caras começaram meio que do zero também, começaram do nada, aí foram... Viajaram sem dinheiro no bolso. Os caras do nada, bomba, tá ligado? Igual nós. Tudo. Aí o John foi e perde, tá ligado? Aí isso aí mexeu pra caralho com o John, velho. É, foi igual o Fallen, velho. O Fallen, porra, ele... Isso aí foi antigo, aquela foto lá dele olhando o troféu, tá ligado? Não, mostra no vídeo que ele também. Ele perdeu. Uhum. Sim, então, sim. Aí eu achei, foi muito igual, tá ligado? E meio que a história se concretizou, pô, pra quem, né? Nunca viu o vídeo, o cara perdeu, mano, aquele, sabe? Lá, ficava babando aquele troféu, acabou que ele ganhou vários títulos. Vamos importantes fazer depois. Fazer o quê? Faz o quê? A do eu quero que o cara faz. Faz aí, Rafael. Calma aí, eu tô terminando, velho. Tira do foco, velho. Aí, rapaz, eu tava eu tava... Como é que fala, velho? Desfocado já, velho. É desanimado. Tava desanimado. Aí eu tava meio que aceitava, não aceitava. Aí eu parei, pensei bem e falei que, rapaziada, isso não é pra mim, tá ligado? Não seria bom, eu não sei ensinar as pessoas, eu não tenho paciência. Não tem, velho. Imagina, eu ver um mobile tacando gelo em pé errando, velho. Que eu vou xingar esse cara, velho. Como é que eu mais ensinar, xingava, véio? Todo mundo aqui, nós três. Véio. Não xingava pro povo, mas entre nós, xingava nós. Não, eu tentava... Ficava se matando aí o Elton, aí... esse aqui só brigava, o outro ali errava, não assumia de jeito nenhum. Mas eu era mais de boa. Véio. Ficava Eu era mais de boa. Ainda é desse jeito. Eu era mais de boa. Não mudou nada, não mudou nada. O cara não aceita. Eu era mais de boa. Quem brigava sempre era o Elizinho e o Elton. Tá, mas aí quando a gente errava no bagulho lá em equipe, a gente ia no quarto lá discutir contigo, você não aceitava a opinião. Não, aí é porque eu sou certo, né, cara? Aí. Cara, ainda era do mesmo jeito. Tá bom, rapaziada. Continuando aqui logo, senão vai ficar longo isso aí. Depois disso aí, rapaziada. Aí é, viu? Que aí que eu voltei a focar. É depois disso aí que teve a segunda proposta do coach, né? Que eu voltei a jogar focado, tá ligado? Que aí ia ter a NFA, que a gente tava amassando, né? Nas classificatórias. E aí começou que teve vários outros campos, né? Teve 4v4, teve 4v4 do Rodrigo. Teve muito cop. Teve a Liga da Estrela. Teve camp do FAC, do BAC, do... Teve muito. Não, isso aí é das antigas. Eu tô falando depois disso, da proposta lá de ser coach. Aí então, teve muito. Que aí eu proposta foquei, da, eu foquei. Da Seco já tá falando agora, né? É, já aí, tava. Qual? Já tava em Barra Bonita. Ah, sim. Você tinha falado, ele tinha falado. Eu falei com vocês, cara. Tava, né? Aí eu falei, porra, não quero isso, não. Aí eu voltei a focar no game, porque eu sabia que ia ter o campeão da NFA, que ia ter o troféu pico. Eu falei, caralho, velho, que troféu pico. Aí eu voltei a focar. Aí teve a Liga da Estrela, né? Que a gente não ganhou também, a gente começou em primeiro, deu uma trolladinha. Aí eu fui MVP, né, desse campo. Aí depois teve o 4v4 da Morango Scoop, né? A gente trollou também, perdeu por um round. Morango Scoop começou com gelo infinito, velho. Eu, rapaziada, me bota na minha conta porque comprei o mouse e fui querer jogar na final. Fui querer jogar na final com o mouse de novo. Tá eu lembro que eu fui MVP também desse campo. Mas eu matei, tá ligado? Mas eu podia ter matado mais, porque eu era jogador de 4v4. O pai era bonzinho de 4v4. É. Eu fui MVP desse campo aí. Aí teve também aqueles 4v4, né? Teve o 4v4 da Liga da Luz Grandes. Uhum.
Aí ia nerfear, mano, que a gente tava, que eu tava focado, velho. Tava jogando igual um condenado. Tava... Foi depois do 4x4, acabou o 4x4, depois de uns minutos. Ei, todo mundo tava assistindo. Quando fala que eu tô dormindo, mas olha ele, velho. Tá não, aqui é só pra ficar à vontade, só pro pessoal também ficar desse jeito. Aí durante as classificatórias aqui, ó, igual um capeta matando todo mundo de lança. É, rapaz, essa classificatória eu lembro, tipo, eu via certo time. Ele xingava todo mundo do time se roubasse aqui o dele. Via certo time e valia lança, vamos atrás. Tinha falado do grupo tirar o lança, aí os caras começaram... Pegava o lança dele, vi? Se tirar faltava o lança, vai ter que tirar a K98, que não sei o que lá. Faltava ter um filho se tira o lança dele. Lembra que o Baqui falou no grupo, vai tirar o lança? Naquela final, tipo... Mas na final... Eu não joguei bem, tipo... Na final eu senti falta dele. Na final eu matei, acho que nem... Matei 10 só, tipo, era na final, partida, tá mano, faltou tu. Se o Alizinho tivesse no game, a gente ganhava essa Season 3. Tá ligado? Eu fui... Mas tu foi MVP ainda, né? Foi. Mas ele tava com a quantidade de parado disparado de kill, é. E nessa final ele jogou mais ou menos. Eu encostei nele, tá ligado? Foi eu. Foi ele que chegou em mim. Aí eu encostei nele. Eu não matei acho que 10 caras só. Ele não matou tanto na final, tá ligado? Aí eu fiquei com 20 kills só de diferença dele. Mas eu tava era mais muita, de 50, velho. Eu tava com muitas, só jogava de lance lá. Era muito aquilo que ele tinha, velho. E eu não tava nem top 2 do MVP. Eu acho que o Igor tava na frente, eu tava 3. Aí na final eu fui pra top 2 e 20 kills de diferença. Se tu tivesse jogado um pouco mais na final de lance, tá ligado? É, velho. É, os gráficos... Mas aí ele não manda cravos, de bagulho de lance. Os gráficos não é. Beleza, mas o anel tá no modo dele. Aí só fala isso, quanto de MVP. É verdade, só fala de kill e de lança, velho. Aí nós ganhava, velho. Nós ganhava. Isso aí faltou um pouco mais dali. Tem uma trolladinha de mito. Aquela troll de mito. Faltou um pouco dali. Mas tá bom, ele compensou em outros campeonatos. De live, cadê os cara que falei? Tem uns campeões aí que ele amassou e deu, ele compensou. Black, tem um NFL que eu amassei tudo. É. Que eu não joguei nada. Mas aí o cara postou, tá ligado? Aqueles gráficos que o cara postou, velho. Essa NFA que eu falei, caralho, joguei nada na classificatória, mas não, na mas final... Não, mas tava faltando kill. Eu amassei. Eu sei que o cara postou. Time, é, o cara postou, né? Amassei nessa final. Foi. Mas na classificatória quem carregou o time foi ele do Zinho. Eu lembro. Então, sim. Se liga na pergunta. Fala aí. Falando em Tuzinho e Alizinho, aí foi essa época aí que tu levou o ban no Black Box, né? Uhum. E aí, esse ban te desanimou pros próximos ou o que mano, você pensou na época? Não desanimou tanto no ponto na época, tá ligado? Porque ainda teve... E por que tu foi banido? Muita gente não sabe por que ele foi banido, tá ligado? Porque não foi revelado ainda. Não foi hack. Foi revelado. Foi? Foi. Não foi? Não sei. Não, eu sei. Publicamente, não. Eu nem não. Eu sei não. Por que foi. É, alteração de registro que consta lá, tá ligado? Aí, nessa época aí, velho, eu não fiquei tão desanimado porque ainda tinha campo pra cara pra disputar, tá ligado? E eu amassei nos campos que teve, tá ligado? Teve lá Copa, se eu não me engano, teve a LBR. A gente ganhou um em cima do outro, tá ligado? Aí teve lá a Copa LBR? Foi. Aí a gente ganhou, acho que mais um. Foi LBR. Cagado, é cagado. Foi LBR na Copa. LBR, tu, não, vocês ganhou do mim do Rafs, que nós tava aí. Vocês já ganhou na nossa Copa. Eu já com 300 pontos. Essa LBR eu peguei MVP no último. Eu tava em primeiro. Essa LBR aí não foi conta da gente. Foi caô ali do coach. Eu tava no MVP na LBR, me tiraram. Aí vocês quebraram, né? Vocês morreram. Foi não? Não sei. Foi. Foi caô de alguém. Aí vocês quebraram a Copa e morreram pra nós, não foi nesse. Da LBR? Foi. Ele era do Flamengo, né? Era. Eu lembro. Mano, esse campeão aí, se eu não me engano, vocês estavam em primeiro, não tava? Tava, tá, tomou de vantagem um bagulho assim, pô. Aí, mano, mas eu falei, mano, time, a gente ganhou lá a Copa, velho. Nós tava, não mano, lembro. Tava lá em cima. Não, eu falei, não tem como a gente perder esse campo, velho. A gente tava jogando foda-se, velho. A gente vai ganhar essa porra, velho. Que tava todo mundo lá em cima, velho. Aí fudeu, velho. A gente começou bem, aí vocês viram que a gente tava indo bem. Aí no final que tava começando, a gente tava colando em você, né? Que vocês tentaram quebrar, né? Foi. Aí vocês morreram, aí já era, velho. Mas é porque vocês tinham passado nós, aí nós tentou quebrar. Foi. Aí teve depois, eu acho que teve mais qual campo que a gente ganhou. A gente jogou outros campos, né? Aí teve. Ah, teve Grand Slam. Grand Slam que a gente ganhou. Eu fui MVP também dessa Grand Slam. Ah, mas isso aí foi antigamente. Teve o Grand Slam também, que eu fui MVP. Aí depois começou as paradas do time, rapaz. A rapaziada que tava meio desanimado, outro foi pra lá, outro pra cá. E outro bagulho, vocês desanimou do competitivo depois da saída do BAC? É, principalmente não, o Elizinho. Tava todo mundo saturado, mesmo na época de La Copa, velho. A gente só ganhou La Copa mesmo porque era um campo muito foda, tá ligado? Isso que fez todo mundo focar. Todo mundo queria ganhar. E da Cruz já tava. Da Cruz. Foi a época que o da Cruz entrou. Do Boy. Era a época que ele deu a Copa do Boy. Então era um campo que era muito foda, tá ligado? Porque, tipo, naquela época já tava todo mundo saturado, que a gente só jogava, só fazia live, era isso e aquilo. Todo mundo já tava estressado, velho. E, tipo, a gente ganha outro campo, tipo um Atalhas, por exemplo.
Não é querer desmerecer um campeonato, rapaz, mas tipo, já ganhou duas, tá ligado? A gente não vai dar o mesmo sangue que com a Lacopa, tá ligado? Lacopa foi o primeiro campo internacional, rapaziada. Então a gente foi com sangue nos olhos pra ganhar, tá ligado? Uhum. Então isso que deu um gás pra gente ganhar esses quando últimos campeonatos, porque senão eu acho que a partir dali também a gente já... E quando é que tu desanimou aí? Desandando. Eu desanimei. E tu também depois... Depois, é verdade. Não, mas tipo assim, tu porque... fala porque tu desanimou não, agora, hoje deixa, não tá deixa jogando, eu e depois vai... Mas eu parei, eu desanimei foi mais no meio do ano, depois de ter ganhado essa grande slam aí, foi por conta de problemas pessoais, mano. Teve ficou muitas mal coisas... mesmo, né? Teve coisas que aconteceu na minha vida que eu não acho né, interessante falar, né? A público, mas é parte pessoal, rapaziada, não tem o que fazer. Então eu cheguei ao time e falei, mano, preciso de um tempo pra mim. Não tô mais com a cabeça pra jogar competitivo, tá ligado? Eu jogava, velho, mudo, tá ligado? Não passava calma de nada. Não falava nada. O time é uma merda. E aí, a época que tava com o da Cruz também, né? Aí ficava da Cruz e ele brigando, o Tuzinho, todo mundo brigando. E o time só lá em decaindo, né? É, e era hate. Foi a época que tomou muito hate, né? É época que não, que se matou mais com o da Cruz não, também. Eu tomei hate. Até subiram o tag pra ele. Mas foi. eu tava todo foda-se, tá ligado? Eu abria lá, falava tag, nada de time. Mas quem se matou mais foi da Cruz e Tuzinho. Foi. Da Cruz e Tuzinho era o que mais se matava, tá ligado? Mas aí, mano, eu já nem ligava mais, tá ligado? Era pique e ligava. Era teve mais. É porque era mais. Eu te se matava, mas. Mas nós, era amigo. Nós jogava, tá ligado? Nós não vai sair, porque se sair, quem que vai jogar? Então nós chegamos a jogar, tá ligado? Aí chegou um tempo que se ele jogar, não vou jogar, não. Tá ligado? Aí ficava os dois. Caralho. Eu te se matava, mas nós jogava, tá ligado? Aí acabava o jogo, nós ia. Eu não falava nada, tá ligado? Mais, eu que se foda, velho. Eu não tava. É. Minha cabeça não tava mais no time, tá ligado? Eu já não tava mais ligando pra isso, tá ligado? Aí eu pedi um tempo pra sair do time. Aí eu fui pro Rio, tá ligado? Visitar minha família. Aí teve lá, aconteceu outras coisas, resolvi um problema, parecia outro. Aí acabou que eu fiquei bastante tempo, né? Eu fiquei em off, né? Fiquei ficou. No Rio bastante tempo. Como é que eu parei de jogar, velho? Aí quando eu voltei, já tinha uns moleques. É que tu tá me falando um negócio, eu não vou poder falar outro, né? Então eu tô tendo que. Aí quando eu voltei, rapaziada, já tinha uns moleques, tá ligado? Doido mesmo. E o Braddock também tava querendo voltar pra jogar no time. Eu conversei com ele falou que queria jogar. Aí eu vi ele se esforçando, focando, falei, pô, da hora, Braddock. Só focar, mano, que você... O Braddock é um cara muito esforçado. E ele tá focando, ele tá amassando, velho. Eu vi ele amassando aí no campeonato que eu assisti. Amassando. Ele tá amassando, velho. Então ele só precisava de uma oportunidade. E, tá ligado? Eu não queria atrapalhar, tá ligado, os moleques. Eu não quero... O moleque chegou agora, tipo, na época, o Next chegou agora. Eu não queria entrar no lugar dele, tá ligado? O moleque chegou agora, não mostrou nada. Pra que eu vou entrar? É bom ter, tipo, ter um cara precisar de mim, eu tô aí. Mas, tipo, eu acho que eles não precisam do suporte agora. No time, tá ligado? Não é isso que falta o time dele. Esse é um roxo aqui pesado. Só yes, tempo, e tu só tempo pra precisa, ver. Acho que depois aconteceu um negócio muito triste lá na minha... Com meu sobrinho, tá ligado? Aí depois eu tentei voltar, mas... Tipo, eu não tava muito estressado, tá ligado? Já não tava mais no foco. Tipo, eu descontava tudo que acontecia lá fora. Eu descontava nos moleques, tá ligado? Então, os moleques tinham nada a ver. E eu só descontava nos moleques, tá ligado? Então, mano, os moleques levavam tudo a culpa. Eu podia errar, mas eu xingava os moleques, tá ligado? Tudo a culpa de acontecer lá fora, eu jogava tudo em cima dos moleques. Aí o caralho, era aí... É mesmo, essa época aí era... Tá ligado? Eu errando, eu xingava os moleques e brigava com todo mundo. Tá era Lizinho e Baque discutindo igual... Caralho, tá ligado? Ficava... Mas tu, moleque, bate caralho. Tá ligado? E eu, véio, aí eu depois parei pra pensar assim, cara, tô jogando tudo de fora dentro do jogo, tá ligado? Aí eu descontava todos os moleques. Aí eu, não, vou dar um tempo aqui, porque não tá dando não. Mas tinha alguém pra entrar no teu lugar na época, caralho? Braddock, eu acho. Não, porque tinha cinco players. Era o da Cruz, cara. Era da Cruz, tá ligado? Aí eu, mano, brigava, tá ligado? E ficava aí o Bach se matando, todo mundo se matando. E eu descontava todo mundo. Ah, porque sabe? Aí eu... Não, tem que parar pra pensar aqui. Eu tô jogando, tipo, de fora pro jogo. De fora do jogo pra dentro, tá ligado? Vou dar um tempo aqui pra ver se eu consigo voltar. Aí depois eu não voltei, não. Não consegui voltar, não. Tipo, é porque tem que treinar 24 horas. Aí eu... Aí ele não quer mais, tá ligado? Pra treinar 24 horas, mas se quiser botar o pra jogar... Mas, ó, vou contar um negócio. Eu tentei voltar pra jogar. Teve um NFA aí que eu amassei. Acho que foi aquela... Fiquei aí. Ah, mas eu acho que nos parâmetros de hoje, no Valezinho não se encaixa, não, velho. Tipo, teve um NFA que hoje? Eu fiquei muito puto, tá ligado? Por quê? Até o Joe ficou puto antigamente comigo. Era... Tipo, eu... Era várzea, entre aspas, tá ligado? Era tipo, fase? Todo mundo... Várzea.
todo mundo ficava cobrando, tá ligado? Pro time treinar. A gente sabia o momento de treinar, tá ligado? Uhum. Principalmente o Baque. Aí a gente falava, porra, mano, nós não foi bem nesse campo, a gente tem que treinar. A gente ia treinar, tá ligado? Uhum. Não é igual hoje em dia que todo mundo é igual mobile, tem que treinar todo dia, toda hora, o tempo todo, tá ligado? Ah, eu acho, eu já não penso assim, mano. Esse bagulho de treinar todo dia acaba. Eu também acho que é maluquice. Mas tu não tem que discutir, tá ligado? Foi o que a staff da nós implementou, tá ligado? Então, se ele quiser jogar, ele vai ter que seguir aquilo, tá ligado? Aí eu tentei jogar, tá ligado? Aí eu amassei lá no campeonato. Foi, eu lembro. Aí eu... Caralho, NFA, então... Cara. Foi na NFA foi. Mesmo. Foi. De granada, né? Foi. Aí eu... Ah, então eu vou jogar já próximo, né? Tá ligado? Aí eu treinei. Aí eu não voltei a jogar. Eu falei, como é, velho? Eu fiquei puto, tá ligado? Aí eu fiquei puto. Mas foi decisão de quem? Tu não falou? Não, do coach lá, tá ligado? Do coach, cara. Aí eu, mano... Como assim, Skemball, o time tava tudo morrendo, todo você ruim, era que mais matava. Tá ligado? Eu amassei, treinei todo o tempo, moleque, aí, você vai entrar na última queda. Eu falei, ah, então não vou também, então não vou. Assim, tá ligado? Aí eu fiquei puto e, tá, então, ah, mano, pode deixar os moleques jogar e amassa aí, velho. Ah, mas será que fora, tá no novo então, meta eles não iam amassar, não? Nossa, granada. Aí eu fiquei, tá ligado? Aí eu fiquei, mano. Pra ficar brigando. Mas se ele quiser jogar, vai ter que treinar, velho. Pra ficar nosso cara aí. E aí, o jogo mudou, tá ligado? O jogo mudou muito, tá ligado? Ele se adaptaria a esses treinos? Treinar 24 horas. Não, 24 horas não. Não, não é 24 horas. É um dia. A gente joga com... O cara dorme até, vamos dizer, meio-dia. Aí joga 4x4 a noite toda, tá ligado? Aí é foda, velho. Mas tem que treinar, pô. Eu fiquei puto. Não, na época de GTA, a noite nem tava ruim. Época de GTA, rapaz, eles falaram, mas a noite tava amassando, tá ligado? Tava mesmo. Tá. A época que eu jogava GTA, a noite tava amassando, velho. Tava amassando tudo o campo. Ô, cara, John. Maria do bem, você, o mentor. Mini John XP. É o Mini John das antigas, ele, velho. É o Mini John XP? É, ele mesmo. Mas a época que a gente começou a ficar ruim, mano, foi por causa de desgaste mesmo. Todo mundo já não tava mais... E o Baque também tinha saído? Não, ele não tinha saído ainda, mas aí já tava desgastado também. Não, pô, o Baque ganhou os dois campos e depois ralou. Isso no início do ano, pô. Todo início do ano, ele não tava pra sair. Verdade. Mas acho que já devia estar passando na cabeça dele. Ah, pode ser. Ele já tava tiltado, tá ligado? Todo mundo tava tiltado, velho. Tropa, manda a pergunta aí, rapaziada. Tem que contar a história do gelo do Elton depois, né, velho? Quando o Alice voltar aí. Nossa, velho. Tropa, manda a pergunta boa pra mandar pra qualquer um dos três. Tropa, essa pergunta aí, se o Jordan e o Alice vão voltar pro competitivo, vai ser na última pergunta do programa. Então, fica no programa aí até a última pergunta, certo? Nossa, muita pergunta. Como vocês estão agora morando? Ah, da hora, rapaziada. Caralho. Cara, carai, tá gostando, hein? Isso, caraca, tá gostando. Não, da hora. É, pô, da hora. Não. Tipo, da hora. Tô aqui com... Ei, Strong. Tô aqui com meus companheiros de trabalho, certo? Da hora, pô. Vou bater na porta, tudo trancado. Ah, a minha tem não. Que bater, não. Tem que bater, a minha não. A do Strong. Sem mulher. Tropa, o Strong não tá com ninguém na porta. Fica com o bagulho trancado. Mulher, tá batendo com mulher, uma. Perdoado. Cara, tá batendo RP mulher. Lá, parceiro, sem mulher, a gente vai entrar igual policial. Eu sou raiz, tropa. Tem que bater na porta várias vezes. Pra poder entrar. Tu tranca sempre, Strong, independente? Sempre. Vai que tem algum ladrão. Não, mas o Jordan sempre bate na porta, o Biruto sempre bate na porta, caralho. É. Não, eu só falo. Fala igual antigamente, vai que ele tá lá com... Igual vai que ele tá com a vara na mão. Vai que eu tô com a vara na mão lá embaixo do cobertor, aí o cara... Aí, ó. Ah, vai. Ó, vai que eu tô... Vai que eu tô aqui na Anônima, aqui naquele pique. Aí o cara já chega entrando, tá ligado? Entrando, como é que vai ficar, tá ligado? Aí tu vai olhar assim pro cara e vai só pensar naquela imagem. Caralho, tá batendo um punhetão, tá ligado? Dá um punhetão e bater na porta. Fala aí. Enquanto o Elizinho tá aqui. Cara, tem que botar as origens, tem que bater na porta. Dá pro Estranho falar de como foi a BDL, né, mano? Papo reto, pegou agora bolado. Fala aí, Estranho, a tua época na BDL, como foi, mano? Gostou, como é? Verdade, né? Foi depois de quê? Depois da God? Os caras estavam na FSK, época. Né? FSK, na época a gente tava na FSK, Maria, depois foi pra BDL. Aí foi eu, o Elton, os caras estavam na SS. Acho que o Baco tinha falado, pô, por que os moleques não juntam? O GLZ e o DRG, tá ligado? Maria. Aí. Já tava renovável, mano. Aí a gente. Eu sempre pensei, mano. Tipo, quatro jogadores. Na minha visão, é mais complexo, porque, tipo assim, se falta um, não tem como colocar outro, tá ligado? Porque não tem reserva. Os quatro jogadores têm que ter o mesmo foco, tá ligado? Aí, só que na época, o GLZ queria muito levar o Soler. Aí ele levou. Só que, mano, tinha muita... A gente só caía quebrando o cal, velho. Teve uma época aí que a gente caía Brasília.
Porra, era sempre trocação com a luz, velho, tá ligado? Aí a God caia embaixo também. É tipo assim, quando trocava... Subia. Podia matar. Sabe aí, pro meu mano é Strange de Belfort Roxo. Dois, morria, tá ligado? E era sempre hater, mano. Porque a galera da BDL, tipo, o público cobra muito, tá ligado? Nome do Corinthians e tal. Aí, mano, e era sempre trocação de farpa, velho. Cadê? Coloca no meu tamanho. Falem da tatu diferenciada. O peixe tá é o tu. É mesmo, né, velho? Ah, mas não tem muito não, segredo, véio. Não, essa tatuagem, rapaz. Muito bem. A gente, do nada, velho. Rapaziada, a gente lá em Barra Bonita, a gente, do nada, resolveu tatuar uma tatuagem de todo mundo igual, velho. Tatuagem de time. O Strong olhou pra tu aqui agora, falou, pô, filha da puta, mas deixa eu falar não, é. Não, mas eu fiquei puto que ela exige, já virou tudo. E aí, volta um pouquinho. Acabou. Volta um pouquinho, Strongão. Fala aí, Jordan, foi mal. Engraçado, virou foi tudo, velho. Falei, Jona. Sabe, Samuco? O que eu tava falando? Esqueci, velho. Tá bom, né? Virou foi tudo aqui. Vai montar no... Tem muito pra falar da BDL não, Tron. Foi só uma experiência diferente. Foi bravo os moleque. Foi quanto tempo lá hoje, Tron? Tu lembra, mano? Acho que foi uns 3 meses. Três das 5 meses. Foi muito mais, velho. Cara, montou uma bebida pra nós. Tu exagera muito. Foi mais. Foi um ano. Um ano. Que ano, Tron? Foi não? Tá maluco, cara. E aí, Alisson, você quer? Whisky? É, não sei, sou bebê salzinho então. Tu vai querer isso, João? Ué, o dele aqui já tá dando dengue. Tu vai querer? Dengue. Fala do meme, João. Ah, qual meme, rapaziada? Também, qual meme? O do El Loud Jordan mesmo, é? Eu tô velho, eu queria conhecer esse menininho, velho. Ô, menininho, se você estiver vendo a live aí, chama no Instagram, velho. Menininho. É o menininho do meme, velho. Muito engraçado esse meme, velho. O povo só fala isso fala agora. Aí. O povo me vê e fala, é o Jordan, é o Loud Jordan mesmo, é, velho. Ele mesmo, velho. Tá bom, tá bom. Quero conhecer esse menininho, velho. Ave Maria, chega, pingou. Bora, John, que os caras que nem é o moleque vai ficar mandando mensagem, sou eu. Aí tu responde, é todo mundo, sou eu. Olha lá, eu já tava falando lá, sou eu. Sou eu. Como é que eu vou encontrar esse menino? Eu vou ter que contratar um detetive. Vem pelo perfil. Tem possibilidade de voltar a jogar junto? E aí? O quê? O cara perguntou ali. Caralho. Ei, deixa. Não, essas perguntas, assim, ó, essas perguntas, final. Se você e Jordan vai voltar pro competitivo, se a gente vai voltar a jogar junto. Pro final. Tudo vai ser no final do. Mas já tá praticamente no final, já é 22 horas, tá ligado? Não, mas a noite é uma criança. A noite é uma criança, cara. A noite é uma criança. Esse podcast é de 2 horas, esse aqui vai ser de 6. Rapaziada, é, você não tá diferenciado. Não tá doido pra ir embora, não, pra balada. É o podcast do diferenciado. Não tá doido pra ir pra balada, não. Começou agora. Esse Juliano só fala merda, velho. Mano, esse cara aí, velho. Quem? Vai se lascar, velho. Tu tá no 5, João? Eu falo do tu e do dormir na sua cama. Ah, não, foi na cama da Lizinha, rapaziada. Esse Juliano. Tuzinho ficou com medo de dormir sozinho, ele foi dormir com a Lizinha, velho. Caralho, é você, moleque. Ficou com medinho. Ah, faltou falar do 4v4, né? Contra o Mano Haas aí. Caralho, mano. Dos caras que se achava, né? Se achava não, filho. Os capudos, se achava. É, se achava. Se achava os capudos. Falava que nós era zero capas e tal. Ah, verdade, que você nunca deu um capa. Só quem dava capa era o Jordan. Não, você sabe também. O Jordan carregava, só quem falava, tipo, que não dava. E nós se achava, filho, nós. Era. Tá ligado? Nossa, mas a maior vergonha que eles passaram que... Ah, vamos sem alpitão pra ver se ganha. Aí perderam também. Aí foram aniquilados, tá ligado? Sem alpitão. Caralho, vocês foram amassados, não só um, foi duro. Foi, velho, naquele camp. Foi no camp. Foi no camp da Mog, pô. Vocês perderam. Foi. Não, filho. Camp da Mog. Só até na época só podia Thompson e subir em casa e tudo, tá ligado? Oi, nessa época aí, mano, vocês ficavam se achando tanto. E nós se achava, hein, filho. Vocês ficavam falando que era capudo e tal. Eu via na live assim, eu ficava cheio de ódio, velho. Vocês desgraçados, velho. Acho que é bom, eu ficava cheio de ódio, velho. Aí, tipo, marcou esse 4v4, velho. Na época, o 4v4, até hoje é, né? Começa com a pistola, né? A pistol, geralmente... M500, né? Aí o pistol, geralmente, já se tu ganhar o pistol, automaticamente já ganha o segundo round, né? Aí, na época, eles falavam que era muito bom de pistol, tá ligado? Porque eles eram capudos, os caras aí. Aí, mano, um dia antes de eu jogar esse 4v4, véio, eu fiquei a madrugada inteira jogando de M500, aí. A madrugada inteira. Eu fiquei 24 horas jogando só de M500 no treinamento. Ficou eu e o Strong, velho. Eu e o Strong. Eu chamei o Strong e a gente ficou treinando. Aí eu lembro, acho que era o Samuca falando. Não, é o Gato. Ele falou na live, mano, relaxa, pistol a gente é bom. A gente vai amassar. Aí só foi eu botar na cara assim de dois. Puf, puf. M500. Dois capos de M500, velho. Aí que foi até que o Strong rushou no soco aí, vocês. Foi. Mano, eu era psicopata. Quando eu queria ganhar alguma coisa, velho.
Eu ficava igual doente, então, jogando. Eu ia preparado, hein, velho? Eu ia preparado. Ele e o Strong, ficava treinando de M500 no treinamento, 6 horas da manhã. 24 horas treinando. 6 horas da manhã jogando no treinamento de M500. Rapaz, tu foi um nível de nerd. É, não, vai, velho. M500, 6 da manhã no treinamento. Assim, rapaz, por isso que nós perdeu, eu tinha acabado de acordar. Tava meio que soninho. Parecia o cara. Uma pergunta pô, bem... Mas nessa época aí, rapaziada, foi misturado isso aí, velho. Foi absurdo. Muita gente, foi recorde do Free Fire, tipo. Foi recorde, velho. Não tem como. Rapaziada, pra vocês terem noção do nível de quão absurdo isso foi, velho. Tinha uns boot. Eu tinha quantos seguidores nessa galera? 200, 300 mil? Passou o John Flow por aí. Rapaziada, meu Instagram, velho, bateu 2 milhões de visitas, velho. 2 milhões. Acho que nem na loja, quando eu fui anunciado, bateu isso. Bateu mais de 1 milhão e meio, se eu não me engano. Foi 2 milhões, velho. Mano, nessa época aí, mano, 2 milhões, velho. Absurdo, velho. É muita gente. O cenário inteiro assistiu o bagulho. O John era o que tinha menos dos quatro, mano. O John era o melhor e o que tinha menos. Não. Era o que tinha menos seguidor. Porque tu não postava nada. Não, velho, já tinha 300 mil, pô. Não, antes... Já tinha 300 mil. Velho, o John tinha menos seguidor que o Atinho, que o Elizinho, velho. É, o Elizinho que tinha mais, o Elizinho tinha mais. Ele foi o primeiro a criar o Instagram, tá ligado? Ele foi o primeiro a criar, né? O primeiro a criar o Instagram. Ai, gente, caraca, o que esse cara tá criando isso aí, velho? Daí, né? Papo reto, papo reto. Sai daí, né? Criar Instagram, postando as coisas, tá ligado? Nada a ver. Aí ficar se achando com os seguidores dele. E ele era focado, mano. Ele é focado, postava tudo. Negócio de pergunta lá, tá ligado? Ô, mas foi muito engraçado, velho, os memes, velho, que os caras criavam, velho. Eu lembro do meme do Homem-Aranha, velho. Não, o melhor é o daquele... O cara dançando o passinho. Não, do passinho assim, ó. Que os moleques ficam aqui na frente. É, foi muito meme. Velho, acho que tá faltando muito disso hoje em dia no Free Fire, velho. Hoje em dia, eu vou falar a verdade. Eu tinha embolado, descontando. Vou falar que é verdade. No Free Fire, antigamente, rolava muita farpa e os caras não ligavam. Hoje em dia, você fala... Ei, seu ruim. Sai daí. Mano, nossa. Cala a boca, seu ruim. Aí os caras já choram, vai vitimizando. Tá chegando agora. De rocha. É, fala o mesmo. Aí os caras, tóxico, desgraçado. Se acha só porque já tá aí. Ah, vai. Sim, é, mano. Antigamente os caras falavam tanta coisa de nós, né? A gente poderia se vitimizar, né? Aí os caras ruim. Tá bebarrão, não. Aí tá bebendo. Caralho, agora eu lembro aí. Vai sair daqui cambaleando. Os caras só falam isso, velho. E aí? Manda a pergunta aí, mano. Vai com a pergunta aí, fazer aí. Bem responsável. O que é que o Davi mudou na sua vida, assim, de responsabilidade? Com certeza. Rapaz, eu vou falar mais desse aqui. Eu sou um cara, não doido, tá ligado? Mas eu... Às vezes eu esqueço que eu sou o Lzinho, tá ligado? E tô na meio da bagaceira mesmo, tá ligado? Aí depois que eu tive o Davi, eu... Caralho, velho, tem que... Tá amenizar. Tem que ficar mais de boa, tá ligado? Porque vocês acham que eu sou doido, mas eu era muito doido mesmo, tá ligado? Tipo, tá nem ligando pra nada. Aí depois que o Davi apareceu, caralho, tem que... Então vai ser responsável, né? É, tem que ficar... Tem que sair de boa, assim, né? Sair vivo, pelo menos, né? Tem que sair vivo do rolê, tá ligado? O cara é doido. Aí, a responsabilidade é a maior coisa. Ei, El. Tem um bagulho do banho de chuva. Foi só isso. Caramba, eu esperava mais, irmão. Eu esperava. Responsabilidade. Ué, tem mais coisas, Elis, mais coisas pra falar. Responsabilidade é a melhor coisa. Aprender o quê? Okay. É, responsabilidade vindo dele, nunca que imaginei. Tá ligado, nunca imaginei esse cara responsável. Tá ligado, cara louco desse, velho. Ele é tão louquinho, mano. Ah, eu vou falar aqui. Mas fazia muito tempo que eu não perdi o voo. Perdi o voo pra vir pra cá. Como é que não perdeu o voo, Elis? Eu dormi, velho. Responsabilidade aí, rapaziada. Eu dormi tudo arrumado, velho. Já dormiu arrumado pra vir? Vai acordar já em minutos. Ei, Altão. Tem a história do banho de chuva também, fi. Verdade, velho. Vai, já fala. Véi, dia 11 já vão tirar as máscaras, dia 11, vocês tá ligado, né? É. Vai tirar, não vai ser mais obrigatório usar máscara dia 11. Como São assim? Paulo, do banho de chuva, São Paulo. Que da hora. Não, é, mano. Que te flagraram lá no banho de chuva. É, mano, foi um cancelamento da hora que tu tomou. Da hora, da hora o quê? Da hora. É pra nós. Cancelamento foi... seja você, desgraçado. Vai logo, cara. É porque, cara, foi pesado, tá ligado? Tipo... Que tava no auge da pandemia. Tava no Ninguém auge, nem era... saía. Aí todo mundo me xingando, ah, desgraçado, todo mundo que morreu é culpa sua e tal. Aí eu... Você dá vontade de xingar, pô, desgraçado, que você tá falando merda, moleque? Só que eu... Aí eu até eu nem peguei no celular, tá ligado? Porque se eu pegasse, eu tava vontade de xingar os caras que tava falando merda. Aí eu, não, larguei o celular lá e tal e... Tipo, aí o Playhash falou comigo lá e tal, me acalmou, aí eu fiquei de boa. Mas que eu... Só isso. Deu uma comidinha no opa. Ah, de boa. Deu uma comidinha. Mas tu tava querendo no aniversário. As mensagens que ele me mandou nessa época foi engraçado. É que eu tava puto, né? Só que eu não... até larguei o celular, porque senão eu ia xingar os caras. Porque... Ah, todo mundo que morreu aí, culpa sua. Aí eu... Eita, tá vendo pesado. Né? Não, ué. Calma aí, irmão. Fiquei de boa. Mas qual foi? Tu só queria dar uma saidinha? Que eu fui ali. Só foi ali. Dá um banhozinho de chuva, só. Ah, bom aniversário ali, velho. Aí, véio. Sei lá.
do nada aparecia ali. Muita gente, né? Do nada brotou um baile. Achei que era só, né, era só uma chegada e começou ali. É, oita, pô. Ele tava embrasadão, mano, com pirulitinho. A mina. Aí eu, puta, velho. Aí quando eu cheguei de manhã, não. Mano. Acho que quando chegou uma mensagem de uma pessoa conhecida, assim, fala, cuidado aí, tu tá aparecendo nos vídeos. Eu meio alterado, né? Meio alterado, assim, mano. Ah, sai daí. Eu e o João ficava zoando assim, ó. O Elizinho saia assim na mina, ó. Aí, na minha. Aí, depois que eu cheguei em casa, eu vi que a merda tinha acontecido. Porque só dava meu nome assim na internet, tá ligado? Eita, pô. Oh, foi no mesmo dia, Elizinho? Não foi um tempo depois, não? No mesmo dia. Tipo, aconteceu a festa, tá ligado? Não, foi de madrugada, aí de, tipo, de... meio-dia assim, já tava só, tá ligado? Já tava só sendo xingado. Eita, porra, velho. Vou largar o celular aqui pra não fazer merda. O maior pessoal já te conhecia quando chegou lá na festa? Conhecia. Ah, é por isso que gravaram na certa, meu. Conhecia. Gravaram de propósito na certa, mano. Foi, mano. Conhece. A gente foi lá na loja ali no Tatuapé, conceito lá. Ah, o cara... Os caras que jogam FIFA e tudo que se lá falou com nós. Os caras conhecem todo lugar, velho. Dando descontinho ou não? Hã? Não. Foi meio facadinha, mas o cara não é o dono da loja, né? O cara é... Ah, tá. Esse cara é o dono da loja lá. Ei. Sabe por que só eu? Os caras também. Não que faz merda, mas. É porque eu fui o azarado de se cancelar, tá ligado? Mas. Os caras aí também é tudo faz merda. Tipo quem, Alicim? Tipo quem? Todos. É, vocês fofos, azarado. É que eu fui azarado. E era só você, Alicim, ali no. É que eu não, eu sei, é que eu fui azarado, mas, tipo, sou pra pegar da raiz. Quem nunca deu uma entendeu? Saída? É, entendeu? Quem nunca deu uma saída, tá ligado? É, essa ninguém quer. Eu admito que eu errei. Eu admito que eu errei, tá ligado? Mas. Os caras também, entendeu? Só que eu fui azarado. É. Tá querendo expor os outros. Então bora pra pergunta lá definitiva. Qual? Tá? Tá bebo. Sim. Tá bebo. Bagulho forte do campo. Tá bebo. Qual a pergunta? Pretende voltar a jogar os quatro juntos? É pros dois aí, pros três. É pros três, na real. É, não, eu tenho que fazer a pergunta direito aí. Ué? Tipo... Não é pretende, velho. Vocês já... ainda querem jogar os quatro juntos? Competitivo? É, competitivo. Não, tipo assim, não. É isso mesmo. Voltar um dia e jogar competitivo os quatro juntos? Se isso. Possível, sim. Se possível, os quatro juntos. É. Sem... É, sim. Não. Eu não sei, velho. Tipo, seria mais, tá ligado? Zero foco? Zero foco. O cara só dorme na casa desse. O cara que mais dorme... Vai eu gostaria, eu gostaria. Seria da hora. Quem não gostaria? Porque é uma parada que é raiz, né? Tá ligado? Seria da hora, mas eu ia voltar a ser chato. Vai treinar, seus vagabundos. Tem não, o cara tá me treinando, eu não entendo esse cara da raiva. O cara só ia brigar, quer brigar agora, tropa? É o John, é o John Elizinho. Ó o microfone, dá o microfone pro Elizinho. Não entendo isso, cara. O cara falava que não era desfocado. Tu era a mesma merda, cara, que nós. Não entendo isso. Que tu é a mesma merda? Era. Beleza. Outro falava, aí, acorda. Ou não, não. Não. Quem é que acordava vocês? Não tinha menos, não tinha ninguém. Quem é que acordava pra jogar? Beleza, ele é o que era o que mais jogava, tá ligado? Mas... Fala assim, ei, vagabundo, vai treinar. Não, eu não mandava você treinar. Eu mandava você treinar todo mundo hoje. Ah, então, é porque tu falou como se... Ei, sai daí, vagabundo. O CPT, cara. Cala a boca e vai treinar. Não vai treinar, vai, cara. Treinar, seu vagabundo. Beleza, vou focar. Vai focar, sim. Vai jogar só ranqueada, vai. Pergunta, vai jogar só ranqueada, vai. Que deixa aqui. Vai jogar um banquinho. Fala assim. Ô, banquinho. Se eles vão voltar com... Manda. Ah, falando em competitivo, vocês vão voltar pro competitivo? É, rapaziada, agora sério, mesmo que seja pra loud, só vocês dois. Se precisar de um homem assim, caralho, o negócio tá pegado assim, cola aí, eu vou. Aí, ó, final da NFA e tal, aí um ali tá nervoso e tal, cola ali, que tu é mais pá. Tá nervoso. Um ali tá nervoso. Vai botar uma presencial lá? Ah, tá. já tá marcando em voo pra ir embora já. Não sei. Mas, se os homens chamar, né, tá ligado, né, que nós tá pra ir. Nós tá aposentado, mas é perigoso. Então. não fica pra trás, nós não fica pra trás, né? Nós bate de frente ainda com os caras. Eu não posso afirmar, rapaz. Não, afirmar que eu quero voltar, eu quero, tá ligado? Mas aí depende de como vai ser, né? Vamos ver o que dá pra fazer aí, né? Como assim? Depende se vai encaixar, porque ele é um suporte, tá ligado? Ah, verdade. Não, você tá falando o quê? De nós quatro? Não, de você não, só. Não, só de você só. Ah, e ele?
Só é. Vocês dois, na real. Eu gosto muito de competitivo, tá ligado? É muito massa jogar, velho. Ainda mais se aparecer, tá ligado? Uns troféus assim que... Tipo essa paninha. Que eu queira ganhar, velho. Isso me motiva a jogar, velho. Eu fico... Olha o tarado do troféu. Levou até um troféu lá da nós, rapaz, pra casa dele. Não, do 4x4 das estrelas. Tá lá no quarto do... Ganhei o 4x4 ontem, o cara já roubou do meu quarto. Ei, tá rapaz, lá no troféu dele. Mas, tipo, essas... Tipo, é... Pequenas coisas que me motivam, tá ligado? Se tiver coisa que me motive, véio, eu vou dar tudo de mim, tá ligado? Troféu que mais me motiva também. Então, é, desde aquele primeiro lá que eu pedi. Troféu que mais. Até diário, que tiver troféu. Mas tiver uns campeonatos aí novo aí ano que vem, tomara, né, velho? É o que vocês sabem, né, rapaz? Vai que não aparece aí os dois aí de volta. Então, mas tá aí tem que ver, né? Tem que ver como é que faz assim, aí, né? Pra não jogar, né? Tem que ver, né? Tipo, a gente parou de não estar jogando campeonato, mas pelo menos tá jogando. A gente joga Free Fire, né? Até porque a gente joga campeonato que a gente deixou de jogar. É, eu jogo. Jogo tudo ainda. Jogo de pelo menos eu jogo 4x4. Às vezes eu jogo uns campezinhos off também aí. Eita, velho. Eita. Sacanagem do caralho. Hã? Por quê? Ei, Strong. Que eu, o Elton já tá com a fama aqui. Ah, não, que é, velho. Não, tá pelo amor de Deus, rapaz. Depende, Elton. É verdade, velho. Não jogo na VK, não. Velho, tu jogo... viu aí, ô, LZ, o que tá acontecendo? Ah, eu tu viu o que aconteceu eu ontem? Eu só vi que os caras estavam te falando. Ah, o jogo contra o Elton. Não, mas tu viu o que que aconteceu ontem? Mas o Elton jogava já de alto, era por isso que eu não entendi. Mas tu viu o que aconteceu ontem? LG, tu viu o que aconteceu ontem? É porque ele amassou na cena. Nem sabe. Não, ontem eu fiz uma esculhambação com os caras. De Alp. De Alp. Aí os caras vão. Logo ver, depois, né? Lá vem a ADM do camp. Os caras lá da LBR. O ADM foi falar com foi? Xi, véi. Oxe, recebeu uma denúncia aqui que é outra pessoa jogando na conta do Elton. Aí antes dele falar isso, eu já falei. E aí? Já quebrei com o cara, assim, ó, tá ligado? Ei, Elton, tá aí? Aí ele, oi. Aí ele, não, que eu recebi a denúncia aqui, falaram que não era tu jogando. Eu não sabia, não, eu só vi o tweetinho, né? Mentira, velho. Foi? Caralho. Foi? Nós flipamos. Mereceu, irmão. Mereceu. Não, mas quem é que deve ter denunciado, velho? Será não que é o mesmo? Não, nós sabe o time, tá ligado? Sabe? Sabe. Eita, fofoca aí. Fala aí, fala aí, não. Ok? Ah, escutei tudo. Escutei tudo também, escutei tudo. Caralho, velho, que fracasso. Vai, fala agora. Caramba, hein? O Jordan já escutou, cara. Caramba, aí, logo foda, ele, velho. Não, mas o cara veio na calpo mais por causa do chat. O chat foi todo tava falando que era o Jordan, tá ligado? Foi. Eu, tipo assim, quando os caras veio de Alp... Jones joga de Alp. Ei, né? LZinho. Não, mas é porque, tipo, os outros veem, dá uma agachadinha e fala que é eu, velho. É. Dá uma agachadinha e fala aquela que... LZinho, os caras tele de Alp na live. Tele de Alp, eu atirando de Alp. Os caras começam a flodar. Já tá. Não, mas a LBR, o chat da LBR, os caras sempre, velho, sempre flodou, velho. Desde quando... Caralho, velho. Desde os primórdios. Mereceu muito, velho. Muito, velho. Não, velho. É o povo que é doidinho. Até no chat, tu... Até no chat os caras ficam falando, mas... Não, mas eu fico de boa, tá ligado? Aí, se eu tô fazendo os caras chorar, é porque eu tô bem. Tu tem que estar feliz, porque, tipo assim, pô, o John, tá ligado? John é brabão da Alp, filho. Se tu tá sendo comparado com o John, tá ligado? Mas o Ed sempre foi bom de Alp. Mamou, não. Aí, mamou. Sai daí, John, seu rodeado. Aí, não paga um pau, não. Desde a God, velho. Desde a God, aí sempre foi bom de Alp, velho. Ei, não, mas... Ei. Ah, se fosse comigo, puta. Como é que fala isso aí? Eu não sabia disso aí, não. Foi um desmerecimento. Falar que não é ele. Falou que não é ele. Foi, mas é porque a gente mora junto também, velho. Mas... No dia que ele tava jogando LBR, eu tava dormindo, velho. É, velho. Dormindo, rapaziada. Foi ontem, né? Aí eu vi o chat lá, o povo só falando do JJ. Dormindo. Ei, Strong. Ah, essa pergunta é boa. O Strong? Pergunta pro Strong sobre ele ser cabeça. Sempre fazer as contas, guardar dinheiro, quais objetivos para o futuro dele? Ele vai fazer lá de casa agora, velho. E aí, Strong? Como é que é a pergunta? Pergunta pro Strong sobre ele ser cabeça, sempre faz as contas, guarda dinheiro, quais são os objetivos para o futuro dele? Rapaziada, meu medo é tipo assim, ó, eu sempre guardei dinheiro, desde a época da God. Eu tenho dinheiro guardo, tipo, da época da God, tá ligado? Tá lá guardadinho. Porque eu fico com medo, tipo assim, ó, se o Free Fire acabar, eu sempre pensei nisso, tá ligado? Tipo assim, ó, eu sempre penso no positivo e no negativo. Se o Free Fire der errado, tá ligado? Vamos supor que o Free Fire acabou, tá ligado? O que que eu vou fazer, entendeu? Aí eu sempre guardei dinheiro, mas foi porque a educação dos meus pais foi, tipo, sempre assim, tá ligado? Meu pai sempre me ensinou a pensar futuramente, tá ligado? Aí eu sempre pensei em investir, essas paradas. Por isso que eu sempre fui rígido com questão, tipo assim, ó, eu preciso comprar, tipo assim, vamos supor, eu preciso comprar alguma coisa
Eu necessito disso, tá ligado? Ou é uma parada que... É, o som que sempre foi mais certinho. Foi foda-se, tá ligado? Aqui, ó, velho, gasta igual, nem sabe que dinheiro que tem. É, também. Uma parada assim, eu mano, também, tá ligado? Não, mas eu preciso não, disso, velho. Pior é você. Mas o Elton, desde sempre foi maluco, tá ligado? Não, meu pai que me ensinou. Ele compra pelo menos o que ele quer, tá ligado? Ele compra tudo que ele quer. Não, mas ele compra bagulho supérfluo, tá ligado? Sim. Quer? Eu supérfluo? Tipo inútil. Inútil, cara. Supérfluo, rapaz. Supérfluo. É inútil, cara. Não é... Mas aí, eu sempre, tá ligado? Mas, eu não me necessito, também, mas tem coisa que eu tô abrindo mão, mano. Porque, tipo assim, tá ligado? Mas hoje em dia eu não ligo não, velho. Não, então, não tô ligando. O Elton, eu era o mais largado e o Strong John era o cabeça, pronto, falei. Mas hoje em dia não, eu tô... Rapaziada, bota na cabeça, tudo no nosso squad é sempre assim, ó. Dois, às vezes sim, dois não. É sempre, a maioria das coisas, rapaz, tá ligado? Eu acho que agora tá 3-1, viu, Strong? Do quê? Eu e Eto, quando vai no shopping, véio, a gente só compra merda, velho. Só besteira, velho. Então, véio, eu e o Elizinho não. A gente foi na loja lá do que vende os Jordan, velho. Ele viu um lá que era feio pra desgraça, velho. Que era o... E comprou. O mas do, certeza que o Elizinho não compraria. Da vaquinha, né? Tipo... O tênis da vaquinha. Strong, o tênis era 19 mil, não era? É. Aí ele fica cutucando. Aí não é doido, assim, mentira! Sabe quem me desafiou? Foi ele! Ele fica, ele... cara, duvido comprar, velho. Verdade! Foi mentira, mas foi ele! Tá maluco, tênis feio. Ele fala, ah, tá com medinho, né? Aí fica nessa porra, tá ligado? Foi. Mentira, obrigado. Aí sempre teve disputa. Mano, pra ganhar... Eu não compro. Comprar... Como é que supérfluo? Eu não compro. Inútil, mas o que eu, tipo, vai, sempre quis comprar, eu compro, né? Mas, tipo, mas rapaziada, lá em casa, lá em casa, tudo é assim, velho. Tipo, fala... É só duvidar, tipo assim, duvido que tu não sei alguma coisa, tá ligado? Aí fala, ah, mano, não quero não. Aí fala, ah, tá com medinho, né? Aí fica, tá ligado, essa rivalidade. Olha, parece quatro crianças, tá ligado? Quatro crianças dentro acabou da casa. Acabou que comprou o tênis, não? Ou não? Não, aí, porra. Aí eu falei... Pô, vendedor deu a louca, então. Aí a mulher ficou louca, filho. Porque o tênis era caro, tá ligado? Ia vender dois. Ela ficou louca, velho. Mano, não tem, velho. Mas a gente vai buscar lá o tamanho de vocês. A gente pode ir lá. Vocês esperam, por favor. Eu falei, ah, então não tem... A tá briga bom. Era na hora, tá ligado? Aí eu queria levar se tivesse na hora. Ei, mas não arrumou, não. Não arrumou. É um tênis raro, tá ligado? E outra, e uma pergunta bem boa. Tu tá ligado ao efeito Loud? Ele ficou sabendo? Não, eu fiquei sabendo mais ou menos, mas pode fazer, eu entendi, vai. Vocês acham que existe o efeito Loud? Claro. Eu também acho. Com certeza existe. Por quê? Pô, não tá, é só tu ver o número, velho. Não, eu mandei o tipo... John pronto. Vamos falar só de seguida do Instagram, só isso, somente. Eu e o John, quando entrou, a gente tinha nem 500 mil. Não, você que tinha mais, deve ter... Eu tinha 300 mil, velho. Em, tipo, em menos de uma semana, já tava com 1 milhão, é muito, tipo... Mano, mas é claro que, tipo, é bizarro, boa parte a gente contribui. É bizarro, velho, é bizarro. Também, porque, tipo... A gente entrou no bagulho e a gente foi os caras, tá ligado? A gente ganhou tudo, teve contribuição nossa, tá ligado? Mano, vocês ajudam muito, porque gente... hoje em dia não é assim, não. Se alguém entrar na Loud hoje em dia, não vai ganhar igual vocês ganharam no passado, tá ligado? Mas não, ganha mas muito. Tem que levar em consideração que naquela época o hype do Free Fire... Era maior. Tem que levar em consideração que a gente foi os primeiros a surgir com esse bagulho de misterioso, tá ligado? Foi um hype do caralho, velho. Ninguém tinha foi nunca meio, feito foi isso. Hype, mano. Mas querendo ou não, tem efeito sim, velho. Não tem, tem efeito, como, não tem efeito. Como. Não tem como. Querendo não, tem muito. É porque toda a galera divulgando também a parada, tá ligado? Cara, época, de vocês foi o mais doido o anúncio. O hype era absurdo, o Free Fire, velho. Ninguém esperava um bagulho desse, foi muito da hora. Aí hoje em dia todo mundo faz isso, tá ligado? Aí não vai ter o mesmo hype igual da primeira vez, pô. Todo mundo faz. É igual GH, tipo, a gente começou também, tá ligado? GH, nossa gente. GH, né? GH, que não tinha nem cama. Mas foi vocês que criaram mesmo, com os outros. Os outros, tá ligado? Os outros também. A gente teve o primeiro, foi... Geral falava de no escuro, mano, tá ligado? Só foi igual louco mesmo. Ah, se não der certo, não deu. Deu. A gente tentou, né? Essa aqui, acho que, pô. Elezinho só atualizando o Instagram. Mas nós é um fracassado aqui, tá ligado? Nós volta pra casa, nós é um fracasso aqui. Nossa, aí lá de Fortaleza de jogo aqui, então já era. Imagina, deu errado, nós é um fracasso. Eu acho que nessa questão aí, tá ligado? Com medo, a Laudio nos ajudou e a gente ajudou a Laudio também. Tá lá e eu com medo, tá ligado? De. Muito. Nós tava na pior fase lá da Ego, tá ligado? Do quê? De condição financeira, eu pensava, será que eu mando mensagem ou não? Pra quem? Pra tua mãe? É, tá ligado? Será que eu mando mensagem ou não? Manda mensagem ou não? Aí eu. Não, vou mandar não, velho. Eu comecei a mandar mensagem. Eu ficava com muita vergonha de, tipo, voltar pra casa sem nada, tá ligado? Tá ligado? Eu ficava, nossa, eu vou embora, velho. Que merda, falhei na missão. Não, eu tipo, eu podia estar na merda, mano. Que eu chegava, meus pais me ligavam, eu, não, tá tudo ok. Tá ligado? Não, tipo, sorria lá, tá pá. Tô bem. Aqui, caralho, ela tá de boa. Mas chegava na merda, mano. Mas, tipo, coisa da vida, né, velho? Coisas da vida, hein? Joga o chat aí. Tropa, manda pergunta aí. As últimas perguntas, tropa, que já estamos quase chegando no final já. E é nóis. Fala do Tuzinho.
Papo reto, vocês nem falaram do Tuzinho. Papo reto do Tuzinho. Como é que vocês não falaram do Tuzinho? Mano, quando a gente entrou na nós, velho, Tuzinho era uma criança minúscula, né, velho? É, criancinha. Criancinha, velho. O moleque já tá um pivete. Fala, Tuzinho, tu tá muito folgadinho. Fala logo, ó. Ele tá top. Virando um projeto de Lizinho, velho. Pronto, vou falar. Mano, Tuzinho depois. Eu vou falar o Twitter, velho. Tá xingando todo mundo. Tuzinho depois que o Bach saiu. Ah, porque quando jogava o time da Noise, eu e o Tuzinho se matava e o Bach e o John paravam ele, tá ligado? Tipo, ele xingava o. Tipo, um exemplo, ele xinga os moleques e tal. Vamos dar um exemplo. Mas na antiga, se ele xingasse nós, aí nós ia entrar na porrada, tá ligado? O Bach parava ele, ou o John parava ele, ou então eu xingava ele, tá ligado? Só que agora ele tá muito pra frente. Aí tá muito se achando, velho. Virou o dono da boca agora. É, tá ligado? Só que nas antigas não era assim, não. Ele era mais de boa, os homens paravam ele. Agora ele tá treinando, tá malhando, é fudeu. Tá malhando. Oxi, rapaziada, tá cuidado com ele. Tuzinho tá malhando demais. Puxando um cabo de mastura. A história do dinheiro do Elton, você tem que contar, velho. Dinheiro do Elton foi que campeonato? Rapaziada. Foi X-treino, cara, isso aí não foi nem campeonato. Essa época foi que mais brigava. Não, foi X-treino da Valeria. Mas essa época eu sempre brigava com o Elton. Não deu pra ler ali a pergunta, velho. Rivalidade. Tá Pain, rivalidade não. Contra a Pain Audi. Não vi. Do presencial, eu acho, né, não? Tá muito rápido esse chat. O que vocês já conquistaram com o jogo aí, ó? Bom, uma coisa, tipo, a melhor coisa... Vocês assim, mesmo, vocês, é vocês, vocês mesmo. É, tá, você também, ó. Tá entrevistando? Você também. Oxi. Você é também, bom, bebê. É não, é vocês. Nós quatro. Nós não, nós cinco. Que você, melhor coisa que já... Tipo, melhor coisa que já... Caralho, meu sonho sempre foi fazer isso, que foi... Graças ao jogo que vocês fizeram. Pra mim foi, mano. Acho que isso aí que o Elizinho falou e também... O que o Elizinho falou? Os irmãos, mano, tá ligado? Que a gente conheceu, não, tá ligado? Tipo porque, tipo, o que o jogo te conquistou, tipo, exemplo, é de condição financeira, o que é o melhor jogo que a gente... É dar uma ele condição, fala de bens materiais, bens então, materiais. Bens materiais e também a amizade que, tipo, a gente criou, tá ligado? Consideração como irmão, tá ligado? Se a gente tiver na merda algum dia, pô, vamos supor, futuramente... Tá ligado? Um ajuda o outro, mano. Dicção, vai. Pergunta quando o JJ Júnior vem, é mancada. Rafa da PM telador. O cara mandou ele do nada. Aí telou, viu, menino? Mas não assume, não, velho. Eu não telei, não, nunca. Olha lá, lá. Aquela vez ali eu não telei, não, na ponte. Um pouquinho, ficou mais puto, velho. Na ponte, tu lembra? Não foi telagem, juro, velho. Na ponte ali perto de Cape Town, velho. Mano, é noção, cara. Mas é noção. Noção, telando. Noção, telando, né, desgraça. Nem tinha como telado, velho. Tinha delay. Esse cara tá flodando aí de renovar, velho. A gente, o nosso contrato vai ter depois desse ano que vem, né? É vitalício, não é não? Não, vitalício é, não. É não, tô em 74. Mas acho que até ano que vem, velho. Acho que até ano que vem, né? É. God Elite telava? Eu não telava. Elizinho Strong telava, eu não. Mas eu assumo, mano. Mas eu jogava e só caminhava atrás. Ei, eu telava só... Não, mas é o maior telador é esse aqui, rapaz. É o Elizinho. Tem que falar. Caralho, Elizinho telava o barco e telava todo mundo. Eu e o Elizinho, nós juntava e falava, bora matar o barco aqui. Lembra, né? Aí, só os telador aí. Ó, todo mundo nesse jogo já telou, tá ligado? Uma essa vai pro Tuzinho. O cara tela até hoje e fala que não tela. Tela até hoje, velho. Rapaziada, pra quem sabe, eu xingo o Tuzinho porque ele tela muito e ele fala que não tela. O cara joga assim. Ele fala assim, ó. Ah, tô lendo o chat aqui. Tô lendo o chat, cara. Mas telador do mundo, velho. Cara podre, velho. Não tô te fazendo, irmão. Eu sei que vocês querem que eu volte a jogar, velho. Mas não é assim, velho. Fazer o quê? Filha da tua mãe. O time é 4, velho. Já tem 5, velho. Não tem fase ruim, não, verdade. Uma seleção pra jogar, velho. Já tem fase ruim, mas o Tuzinho... É o exército aí, caralho. Só se eu for o pet dos caras. Vou entrar lá com o pet. Mano, é todo dia, velho. O povo fica perguntando quando vai jogar. Buia com 28 kills, pô. Foi esse buia aí. Da La Copa. Foi La Copa. Tem gravado? Tem. Bac fez uns, acho que 12 kills, sei lá. Foi? Foi ele ou foi o John? Mas foi, John. Foi ele. Da foi Cruz ele, tava, né? Da Cruz sabia, tava. Da Cruz tava. Tava. Ele fez quantos kills? Não. 12, não é? Não, era tu ali, sim. Okay. Não, era da Cruz. Ei, John, a última. Ele fez 12 kills, não foi? Tem. O Bac. Mas foi. Foi uma ele parada matou assim. A Luzinha inteira. Foi lá, de Dalvec. É, de Dalvec. Uhum. Mas foi brabo. Aí teve uma que eu reagi foi 26, esse dia. Eu acho, foi não? Foi 26, não foi 27, foi 26. Não. O último morreu na mina. Aí teve a do Grand Slam também, o último campo que a gente ganhou. E acho que foi 24 ou 25, hein. Foi da hora também. Cara, chat rápido, cara. É, bem, tô conseguindo ler nada. Aqui, ó, o que vocês estão achando... Pera aí. Ó, o que vocês estão achando do campo do K9? Agora eu não li o resto do cara, velho, da pergunta. Mas provavelmente deve ser, tipo, se jogariam junto depois, tá ligado? Em questão do... Que ele falou que vai fazer um pré-emulador, tá ligado? Só pra né? Pra quem não sabe, isso, troca. Isso, pra... Por mim eu não jogaria, os caras é comedião aí. Né, então... velho? Só se olha que foca. Uma pergunta boa aí, velho. Né, velho? Rapaziada, só fala besteira, mano.
quatro juntos num negócio desse, vocês... Olha o que o cara faz ali, velho. Dá um... Tá de xingar, velho. Verdade, eu... Ah, não, o PH é de boa, né? Tropa, já respondeu ele. Tipo, vocês fazem uma pergunta repetida também. Se pensam em juntar, já respondeu. Eles pensam em juntar. Não. Qual a melhor jogada de vocês? Pensa não. A minha... Mano, uma pergunta... A minha é aquela de lance que vira aí, volta a bandeira. Papo reto, você é brabo. Mano, uma pergunta boa. Uma pergunta boa, ô Jordan. Na God Elite, o Jordan era CBT. E aí, tropinha? Como foi essa... Essa adaptação de deixar o Bach passar a cão em vez de você? Eu? Não, tinha as vezes que eu passava também, mas... Eu gostei dessa parte, tá ligado? Porque, eu já, como eu já falei, rapaz, a gente jogava aqui... Eu jogava com esse moleque, tá ligado? Como eu era CPT e era o suporte que eu ficava lá atrás, às vezes os caras ficavam os três vindo pra cima de mim, tá ligado? Igual os filhotinhos indo atrás da mãe, tá ligado? Eles ficavam tudo em cima de mim, velho. Eu ficava puto com isso, velho. Porque, tipo, os caras... Nós só seguia o John, só me seguia, tá ligado? E como suporte é bom jogar recuado, tá ligado? E livre, tá ligado? E escondido, né, também. É livre, tá ligado? Livre pra fazer o que o cara for pra cima de tu, vai te spotar também. Uhum. Então, aí quando a gente chegou na Loud Bar, que a gente conversou, aí ele foi e falou... A gente foi e combinou isso, tá ligado? Que eu ia ser um suporte que ia jogar livre, tá ligado? Ei, Altão. Ah, porra, uma pergunta ali boa, mano. Ei, Altão, da época, o cara falou... Deixa eu fazer, deixa eu fazer. O cara falou pra falar do Solês, velho. Do Solês, velho. Do Solês. Não, rolê. Rolê, cara. Rolê que nós dava, pô. Vai, pera aí, velho. Mas, ó a pergunta. Vai, fala aí, vai. Vai. Nem lembro, desgraçado. Olha lá, vai se... Não, lembrei. Jordan, qual foi a melhor jogada que tu já fez, tá ligado? E o Elizinho também fala. Que eu já fiz? O Strong não vai ter, tropa, que é muito botequinho, mano. O Robson não vai ter. Ei, e quem perde 4x4 pra ruim é o quê? Sai daí, vai, Parazinho. Parazinho. Ei, quem perde 4x4 pra ruim é o quê? É, o Parazinho. Sai daí, velho. Não, John tem muita jogada boa. Lembra daquela que AW, ninguém jogava de AW e só ele? Ontem. E ele pegou uns quatro caras sem costas. Assim. Qual? Roupa da máfia. Mano, essa foi boa. Qual é essa aí? Chefão, acho que ninguém jogava de AW, John. Só tu no emulador, véi. Mas é... Esse eu tô falando de 1930, mas de campeonato recente. Não sei, não. Eu também não. Ah, melhor jogada, véi? Nossa, eu não. Acho mais... Foi uma recente. Aquela que... Fechou na escola lá, tá ligado? Nós tava na Cabu. Ah, da final? Ah, aquela lá. Ficou só ele, rapaziada. Ele na... Eu tava... Fechou na escola, ele saiu matando todo mundo, tá ligado? Aí ele matou todo mundo. Ele não ganhou a partida, mas ele foi... Eu fiquei top 2. E matou muito. Não, mas essa era pro Príncipe pra perder, velho. E era o final. Nossa, emulador do Bach fechou. Emulador do Tuzinho fechou. Aí morreu todo mundo. Derrubou geral no celeiro, pegou muita kill. Aham. Era até você lá. Aquela pergunta é boa. Eu lembro. O que os caras acham do time da Nós na atualidade? Mano, os caras criticam muito o time da Nós e... Esse time novo. Atual. Tipo, comparando com o antigo, tá ligado? Porque a Nós Antiga chegou e ganhou tudo, tá ligado? Aí o que é comparar os moleques com o nosso time bem antigo, né? E o jogo mudou muito, tá ligado? O jogo, né? Tá mais difícil. Querendo ou não, tá mais difícil, né? Muito mais, cara. Tá muito mais difícil, os moleques treinam muito mais. Então, os caras criticam os caras comparando com o time antigo. Aí, não tipo, tem como nós comparar, mesmo, né? Que é do competitivo, sabe que não tem como fazer de novo o que os caras fez lá, tá ligado? É verdade, pergunta boa. Por que o da Cruz não deu certo na nós? Exato. Vocês caras de dentro. Vocês que jogavam com ele. Que ele queria ser capitão, né? Acho que ele queria ser capitão, tá ligado? Ah, não sei se foi isso não, mano. Ah, sei lá. O motivo dele não ter dado certo. Agora eu peguei bolada, viu? Pegou, mano, que... Ei, John! Sei lá, não tinha... Sei lá, mano. Tu viu o cara falando? Caralho, que pergunta bolada, hein, mano? Mas, não, pegou. Ficou até sem falar. Não tinha mais uma... Numa conexão, sei lá, sei lá. Não era a mesma coisa, pronto. Não era o mesmo entrosamento, velho. Pronto. Ele entrou num momento ruim também. Foi. Tá ligado? Entrou num momento ruim e ele ficou com essa pira, né, de ser CPT, velho. É. Eu acho que não mudaria nada, velho. Mudaria, velho. O que que ia mudar o fato de ser CPT? Quando já tô... Ah, meu Deus, velho. Pergunta coisas indecentes aí, velho. É, mas rapaz, eu já falei, mano. Os caras fazem pergunta de boteco, velho. Meu Deus do céu, mano. Caralho, essa pergunta aí não tem nem como os caras responder, tropa. Até eu não saberia. Qual? Bach ou Jones pros caras, né, mano? Manolo, os caras nunca jogou com o Jones, pô. Ou já? Não. Com o Jones? Não tem como responder, não. Tropa. Pergunta decente, por favor. E aí, Bach ou Jones? Acho que quando ele era misterioso, tá ligado? Eu joguei e, na verdade, quem carregou foi o Next, chegou e bagaçou todo mundo. Ah, os caras perguntam do cara. Né, não, velho. Jones é meu pato no ping-pong aí, ó. Tô
Não, tu vai com o laço pra casa. Ô, mas olha rapaziada, que eu tô que era pai. Ah, esse negócio aí de melhor um que o outro, velho. Não existe isso não, velho. Para com isso. Velho, desde quando eu comecei a jogar esse jogo, velho. É um comparando com o outro, velho. Sempre o dia isso, velho. Você chegar, o povo chegar na minha live e perguntar, o que que tu acha de não sei quem? Eu estranho, o que a gente fala? Brabo. Brabo. Brabo, é isso, velho. Todo mundo é brabo, caralho. Não precisa ficar comparando todo mundo, não, caralho. Na rivalidade maior, acho que foi... É, nós faz o pé, né? Foi. Maior que Los Grandes faz o pé. Nós faz o pé era a maior rivalidade. Só dava os dois, tá? Foi a mais brava, velho. Foi a maior do jogo. Foi a final de NFA também, Season 4, com 500k na live, velho. Foi brabo. Quem? Nós faz o pé? É, nós vai e faz o pé. Pô, 500k, mano. Hoje foi, é impossível caralho ter 500k em alguma coisa de Free Fire, mano. Se igualou com o Campo Mobile, velho. 500k foi muita coisa. Era muito raiva. Ah, pergunta boa aí, velho. Qual o momento mais marcante pros quatro? Boa, isso aí, velho. Quando a gente separou. É, boa também. Óbvio. Na verdade, também. Não, o meu foi quando eu fui ver vocês. Foi ver? Quando foi o quê? Em Paraíba. Ver você. Ah, que fofinho. A gente nunca tinha se visto. O meu foi quando a gente separou, sabe por quê? Porque, tipo assim, ó, quando você foi ver a gente, você não conhecia a gente. Então, mas é da hora. A gente poderia ter ido ali junto. Vários meses, mano. Tipo, não, sim, mas pessoalmente, tipo assim, você jogar web com uma pessoa, beleza. Mas você conhecer ela no dia a dia é outra, tá ligado? Uma pessoa pode ser legal na internet, mas pessoalmente você, tá ligado? Tem ido ali ruim. Fala tu, Elton. Suspende. Verdade. Não apalhei, velho. Tipo assim, era um bagulho que... Uma pessoa é uma coisa na net, na vida real pode ser outra, mano. Suspeito. O cara é doente, pode ser. Fala. Sobre o tio, você é foda. É, o bagulho ali, quem tremeu pra PEN no 4x4 presencial? É papo, né? Fala pra mim, que é o Marcelo. Que dia foi esse 4x4, hein? Com o presencial. Primeiro presencial. Quem Nossa, mano. Lzinho do céu. Lzinho o quê, bebê? Eu fui o segundo que mais matei. Só quem matou mais que eu foi o Jordan. É mesmo, eu quebrei esse 4x4. Só quem matou mais que eu foi o Jordan, porque quebrei. Os caras. Só eu jogava 4x4, tá ligado? Só jogava. Então os caras esperavam que eu matasse 30. Tem uma partida que eu só matei, velho. Matei os 4, tá ligado? E o Jordan era o que menos jogava. É, velho, eu não gosto mais de 4x4. Porque esse 4x4, rapaziada, é um nojo, velho. Tu só joga de ump ou de balbá, velho. É muito enjoativo, velho. Eu não gosto, não. Os caras tá falando merda. E eu deixo chat, meu Deus. Meu Deus do céu, os caras falam merda. Eu vi, velho. Mais merda ainda. Ai, velho. John é muito daqueles botecos que fica na porta do boteco comendo amendoim. É, sempre foi o mais idoso, rapaz. É o mais velhão. E aí, JJ, que é a Nara pra você? Minha namorada. Acho que ele tava esperando falar, nossa, ó, meu amor. Aí, nossa, tá a minha razão do vídeo. Relação com o Baque atualmente. Normal, mudou nada. É, mudou nada. Mudou nada. Baque baladeiro aí, fala o mesmo, desgraçado, fracasso. Eu não sei porque eu vi ele falando aqui quando ele veio aqui também, né? O povo acha que a gente. É, porque ele saiu e brigou, tá ligado? Mas é a mesma coisa, tá ligado? É, mesma coisa. Quando ele saiu, eu troquei ideia com ele, a gente se abraçou, falei, tamo junto, e é isso, mano. Ele tá no corre dele agora é inimigo, né? Agora é alemão. Já era, velho. Ninguém é brigado, não, velho. Porque, mano, vocês têm uma pira de acho que todo mundo no cenário é brigado. Tem uns que realmente é, né, velho? Infelizmente. Tem uns que é muito treteiro. Infelizmente, não, velho. Cada um com o seu cada um. Eu não sou tretado com ninguém, não. Eu também não. Eu não sou tretado, não. Tem uns que a gente não vai, cara, realmente, tá ligado? Mas nada que, porra. E aí, não, pronto, os caras falam que eu sou tóxico, aí. Mas se o cara. Mas tu é. Não, não sou. Pronto, eu vou falar. Com razão. Eu não sou tóxico, velho. Mas se o cara jogar mal e falar uma coisa muito feia, eu falo. Mas se o cara jogar bem, eu falo, cara, amassou também. Eu não sou tão lixo assim, tá ligado? Mas por que você se acha tanto? Você se não acha acho, tanto? Cara. Porque eu me acho, vai. Porque eu me acho. Não, porque os outros podem jogar mal. Você não pode jogar mal também? Ele joga mal, ele não confessa. Não, exemplo. Eu sou jogador de 4x4 agora. Exemplo. Mas, você já viu o Matando Zero? Mas ninguém pode... Então, tá ligado? É o básico. Mas tem partido que você é o que menos... É, não entregava bastante. Não, beleza. Pode ter, tem, com certeza. Eu xingo ele às vezes. Com certeza tem. Mas os caras ficam putos se eu falar, nossa, meu Deus, moleque, que mira é essa? Os caras ficam putos de falar o básico. Nossa, velho, que mira, tá pinando, ó, os caras. Nossa, velho, que moleque desumilde, vai chorar lá no Twitter. Ah, vai se lascar. Foram chorar pra tu, né? Nas antigas não tinha isso. Não tinha. Nas antigas se matava e pronto. Hoje em dia, negócio do Raps lá. Eu vi o negócio dele, eu nem sabia. Ele falou do moleque aí. Do amigão dele, tem um amigão. Aí o moleque chorar no Twitter, tá ligado? Ah, não, tá não, bem, mano. Choro besta, velho. Nossa, é, foi besta. Mas eu não sou tóxico, eu sou sincero. Eu falo que, tipo, negócio de jogo, nada a ver. Tipo, se o moleque vir pra
pessoalmente assim, não falar, nossa, tá pinando aí. Não, hoje de jogo, né? Hoje de jogo, não fico puto com os caras. Falou pro PH que tu ia ser pai? O Jean da Laura, rapaziada. É, Lizinho, tu falou pro PH que tu ia ser pai? Falei, eu acho que falei. Falei. Qual foi a reação dele? Rapaz, o PH dá muito conceito, né? Tipo, aquele chefe chato. Não é o patrão velhão, tá ligado? Aquele patrão moleque, tá ligado? Tipo, que nem nós, assim. Ele já tem experiência pra caralho. Tá ligado? Então ele dá muita ideia... Ele já passou pra nós. Ele dá muita ideia certa, né? Ele faz, sabe o que falar. Gritinho, o cara quer que eu dê gritinho, velho. Olha o peixe aqui. Ah! Peraí, tô no set como... Eu tô no terceiro. Vou te dar o terceiro. Ele falou agora. Falou. Respondi. Esses caras viviam, mas não, não. Ele nem acreditou. Caralho, tá muito rápido, eu tô ficando tonto já, não consigo ler. Né, ó, quais os planos de vocês. Aí, vai se fuder. Quais os planos de vocês pra 2022? Eu. E aí, Alizinho? Eu que sou. É, fala perdola, não sei. Não sei. Não sei. Não sei. Não sei. Falar. Não sei. É que eu ia brincar, mas não sei. É, rapaz, 2022 vai ser doideira. Não sei. Vai ter muito diferencial de 2022. Será que vai ter o Mundial 2022, emulador? Não. Acho que vai ter Mundial Mobile presencial aqui, né? Joga hoje com a barra de metagame é mais fácil. Não sei, velho. Deve ser. Esse cara só fala é besteira, velho. Mais fácil não, né? Porque o outro time também vai estar com o barra, né? Mas vai ser mais gostoso jogar. Toda partida de jogar de Alp é gostoso. Só não gosto de ficar 98, mas também é Alp, né? Sabe o que nós não contou? Daquela lâmpada que nós foi trocar lá no, na sala. Ué. Que tu foi trocar. Pegaram no... Alô? No tu lembra? Lembro. Claro. Não, tá lá no meu Insta. Tá lá no Insta do Jordan. Jordan e Alizinho pousou, eles não escolheu nada da antiga. Não dá pra levar a sério, não. Eu tava sério aí, velho. Os caras que começam a zoar, velho. Que era? Nós ia trocar de lâmpada, Fica Elton? Aqui. Nós ia trocar de lâmpada? A lâmpada não, nós ia tirar aquela que cabeça tava tampando, do lâmpada. Não era? É. Ficava muito escuro. É, ficava muito escuro isso aí. Aí nós foi trocar tirar, e... Tava falando bobeira. É. Tropa, mas foi isso. O bagulho foi sincero, tá ligado? Foi até curto até, mas a gente falou pra caralho aqui. Eu pensei que ia ser... Nossa, mano, ficar 2 horas aqui falando, velho. Não, mas na é verdade, errado, tá ligado? Não contou nada, tipo, contou muita coisa, mas tem muita coisa pra falar aí. É, tipo, tem muita coisa ainda pra ser falada e pra trocar aquela ideia. Tem que contar, calma aí, tem que contar o rolê do Eltinho, que ele foi com o colete igual do MC Lan. Nossa, tu lembra? Nossa, velho. Tu lembra ou não? Tu lembra? Lembro, lembro. Vai depois, vai depois. Tem um áudio dele. Tem um áudio dele vazado. Eu tô aqui no... Os caras nem sabem dessa existência. Não, sabe não, sabe não. Tropa, mas eu acho que num 7cast especial ele nem acerta. Vai ter nós, o pessoal Jordan, Elizinho e Strong aqui novamente. Especial? Certo? Vai ter especial? Vai, claro, filho. Bac no Bru também. Mano, bagulho era trazer, sabe o que? Geral no mesmo dia, tá ligado? Encher essa sala toda aqui só de gente. Até briga. Briga aqui, vai pro uísque não vão tomar. Vai pôr uma copada na cabeça do outro. Né? Tropa, mas obrigado aí. Só agradecer a rapaziada aí que veio, certo? Fala aí, Rafael. É nóis, tropa. Muito obrigado quem compareceu. Acho que a gente tirou todas as dúvidas. O que mais tinha pra falar, a gente falou, tá ligado? Não deixamos de nada importante. Tem coisa besta pra falar? Tem, é claro, mas o mais essencial a gente falou. É nóis, se inscreve aí. Tamo junto, muito obrigado. E é nóis. Fala aí vocês, rapaziada. Valeu pelo convite aí e tamo junto, é nóis. Olha pelo convite aí, rapaziada. Eu nunca participei de uma parada dessa. Nem eu. Achei legal. Cheio da hora também. Participado como... Acho que tu falou um aço, okay, falou nós, mas beleza. É claro, você já é convidado, eu sou o apresentador. Quem que é apresentador que não faz uma pergunta? A gente tentou falar o máximo possível, né, rapaziada? Pouco tempo. Tem muita coisa que vocês não sabem ainda da nossa vida, né? Mas relaxa, vai quem ter sabe da próxima vez. Vai ter parte 2 aí, será? Se tiver. Se eu tinha que convidar a gente, né? Eu sei. Vai dar bom, tropa. Não esquece de seguir aí o 7cast, certo? Twitter, Instagram, só o 7cast e YouTube também. É nóis, um beijo no coração, fé em Deus, valeu. É nóis, tropa, tamo junto, se inscreve aí. Cara, os caras tá bêbado.